Com ela... Gente, calma, depois a gente apresenta, eu tô emocionada, né? Ai, olha, vocês pediram e voltamos, tá? Galera, antes da gente começar e apresentar a nossa convidada aqui, tá? Se inscreve no canal. Inclusive, muito obrigado pelos dois milhões. Ah, vocês arrasaram! Ah! Muito obrigada. Agora, rumo aos três, porque e... a gente não se contenta, né, amiga? Não, a gente sempre não... quer mais, né? A gente quer <laughs> mais. É, então, rumo aos três milhões. Ainda. Não, amiga, é esse muito, ano né? não, né? Não dá, né? Será? Bem que a gente tá em novembro já, tá doendo? É, tá acabando o ano. Verdade. Ano que vem, então não tem problema, mas a gente só quer os 3 milhões. Bora que vamos. Se inscreve aí, deixa o like no vídeo também, que o YouTube entrega pra mais gente. E aí ajuda a gente também. Exatamente. Que mais? Ah, gente, é o seguinte: o superchat já, já foi, será? Superchat, superchat esgotou, mas vai mandando aí que se a Marcia quiser, ela lê. É, vai mandando, se você tiver uma sorte, ela bater o olho ali e falar essa, ela vai, é. vai mandar, tá? Tem as nossas redes sociais, que é o Twitter, pode delas, podcast, e também use a hashtag pode é, mais sensitiva no pode delas, manda sua perguntinha, o que você quiser saber, não esqueça Sim. de mandar nome completo, data de nascimento e o e que a você pergunta. quer saber. Tá sobre vida amorosa, trabalho, enfim, vida social, enfim, o que você quiser saber, fechou? Nossas outras redes sociais, que é o TikTok e o Instagram, tudo pode delas, é bem fácil, é bem dinâmico. A gente sempre posta uns cortezinhos, assim, de vídeos. A gente sempre solta também a agenda semanal todo domingo, pra vocês conferirem toda a nossa semana, fechou? Se também segue a gente lá, obrigada. Obrigada! Agora, amiga, sem mais delongas, né? Ai, nossa convidada que está aqui, vocês pediram, ela voltaram. E hoje a gente vai falar de tudo com vocês, Marcia sensitiva! Ah, tudo bem, tudo bem perfeita. Perfeita. Apaixonada por vocês. Vocês Pode... sabem que vocês têm o... lá o WhatsApp comigo, é só perguntar que eu respondo. Eu gosto muito de vocês. Obrigada. De você você essa menina parece que perdeu 20 quilos e aumentou uns 30 centímetros. Eu vim aqui, ela estava acabada, agora ela está <laughs> ótima. Você estava liquidada, querida. Liquidada, defina liquidada. Deus. Liquidada é olheira cheia de encosto. Meu, meu Deus, eu tá Linda, tá bem, tá bem, tá bem. Tá yes, bem. Brasil! <laughs> Você tava falando dos 2 milhões, parabéns. Obrigada. Fábio, Obrigada. Vem, deixa eu pedir um favor aqui. Quanto falta para 3 milhões o meu? 5 <laughs> 5 mil, uhum. pede ajuda aí. Então. Pra porque no seu Instagram? Pra eu ter 3 milhões, é. No seu Instagram? <laughs> é. Por favor. Eita. Gente, vai lá seguir ela, a Márcia Sensitiva. Falta quanto que eu não sei o que ele falou aí, mas. 5 mil. Então 5 mil é rápido, não é? Por favor. É. Né? Quantas pessoas tem, Esther? 9 mil. 9 9 mil, mil se todo já. mundo que tá aqui se inscreve, é, ir lá seguir ela no Instagram. Já, já chega. Já chega em três e, e passa. Você uhum. sabe que hoje é dia das bruxas. Sim. Ah, vamos começar a falar sobre isso. E na isso verdade, já. todo mundo é bruxa. Assim, mulher é bruxa. Bruxa nesse sentido, vocês não têm? Eu Mística. tenho. Mística, sim, o um negócio Mística. Mais... A mulher sabe o que, as coisas que vão acontecer. A Libriana. Você então é uma bruxa amor. Escorpião? É bruxa, bruxa, mas é bruxa. <laughs> Tenta enganar essa menina. Tá com pipoca na boca. Dá um palito pra menina. <laughs> Ela tá. Oh, gente, eu tô tentando tirar deixa eu ver, aqui, deixa eu ver, ó. Mas não dá pra ver. Mas, é, incomoda, mas faz né? parte, é a vida. Tirei, tirei. É a vida, é, Glória. Não, começa essa pipoca tá murcha. Ô, Tiago Bravanel, a gente quer mais só pipoca. A gente quer mais. A gente quer Carmel. Eu só tava tentando comprar aqui no Rap. Não achou? Então, deixa eu falar pra vocês. Conta Sim. tudo sobre Toda mulher é bruxa. A Libriana é muito bruxa. Escorpião também é muito bruxa. A minha intuição não falha. O quê? Se você... E vocês são todos assim, escorpião. A galera do escorpião é assim, ela ela cisma com uma coisa, ela, com essa cara de sonsa, ela vai bonitinha, dá um sorriso, ela sabe tudo! É, mentira! É verdade. Ninguém ninguém te trai. Não. Se me e trai, eu, fico sabendo. E e é uma rapidinho. Vez, né? Você é? Eu sou touro. Eu, nós também temos o sentido aflorado, que nós somos médiums. Então, nós somos uma mediunidade de cura ferrada, a gente. Por isso que é touro. A comeu todinha essa. Tava, uva. A uva. Tudo é isso, não pode ver comida. Hum. E a gente também tem uma coisa muito séria com a mediunidade, consequentemente com o que a gente vê. Mas ela e Libriana são demais. Então, assim, a bruxa é aquela. Vai, ah. filha, eu deixo. A bruxa é aquela. Hum. Ela tá falando de mim, mas eu pedi uma comida vela. pra ela, é, viu? A minha, a pediu... É, gente, a exigência <laughs> dela é comida na mesa. Falo mesmo. <laughs> pode falar, esse aqui de guardam pra mim. Tá. Ó. A bruxa mesmo é aquela que acende uma vela. Hoje eu vou ensinar aqui para vocês a vassoura da bruxa. Eu falei para o Fábio, fala para as meninas fazerem. Não! Eu vou ensinar, eu fiz hoje de manhã na Rede TV. A vassoura. Como assim, vassoura? É a vassoura bruxa? pra gente ter de ervas em casa. É maravilhosa! Eu vou ensinar. Mas como hoje hum. é o dia da bruxa, eu só vou contar o seguinte. Conta. Se você encontrar, vocês estou. Pronto, onde que é a minha câmera, hein? Aqui, ó. Ô, <laughs> oh, filho, é o seguinte. Olha o microfone. Fala no microfone caramba vai. <laughs> se vocês encontrarem hoje até meia noite apenas uma como chama uma aranhinha, é um espírito ali tá hum. hoje se vocês encontrarem aranha que tem um espírito por perto não e encontrei nenhuma mata hoje. ou não deus o livre não, não pode não matar mata. não a gente não mata bichinho não, não. Mas, joga para fora mas pra quer, é joga para fora encontrou uma aranha mas hoje ah encontrei... é, tem um bichinho tem um mortinho na tua casa Hoje também, se eu quiser contente. ver a bruxa, dá tempo! Dá tempo! Põe a roupa ao contrário, do avesso. Certo? Põe a roupa do avesso. Anda que nem uma tonta, 21 metros. Tá bom, 21 metros é pouco. Quê? Anda, Como assim, Marcelo? Você anda dentro de casa? de casa, 21 metros. Não, pode andar na rua, o problema é dele, você vai estar com a roupa do avesso. À noite você vai ver a bruxa. No sonho? No sonho. Não é legal o que eu trouxe aqui? Ninguém fala disso. Ah, mas quem que vai querer ver a bruxa? Ah! minha filha, tá assim de assim de gente que gosta de ver a bruxinha. Porque bruxa não é o que só faz mal. A o bruxa que é uma bruxa. Uma bruxa é aquela que manipula os elementos, a água, a terra, fogo e ar. A Wicca tá. tem isso. Elas, elas manipulam. Então, okay? Wicca. Elas fazem isso. Elas manipulam para o bem das pessoas. Fogo, terra, elementos, isso aqui é terra. O ar é o éter. E assim vai. O fogo. Então, assim. Não tem nada a ver. Bruxa é bacana. Tá, mas então se eu botar uma roupa do avesso, andar 21 metros. Hoje você vai sonhar com a sua bruxa. Agora, uma mas, Ah, problema. eu sonho com a minha a bruxa. Cada lógico... um tem sua bruxa. Lógico. Hum... É lógico. Agora, uma pergunta. Qualquer pessoa é bruxa, você falou. Uhum. Todo, todo, todos somos bruxas. Sim, né? sim. Mas tem um. Sempre a gente tem um algo mais aflorado pra esse lado. Como que eu descubro isso? porque assim acho que tem, tem estudos para você se desenvolver mesmo Uma para né, tenho... falar eu sou bruxa é, não, não tem? tem tem muitos estudos os bruxos têm que ma... são anos de estudo uhum. manipular os elementos da terra para transformar algum problema alguma coisa não é são quatro cinco seis anos para estudar agora tem gente que é bruxa bruxa tem a boca de bruxa ela fala é aquela mulher é assim assado é uma coisa que vem daqui de dentro. É uma intuição de bruxa. Ou então, o que ela fala acontece. Ah, Deus me livre. Sério? Toma cuidado com o que vocês falam. Hum. Escorpião é bruxo. Eu sei porque eu sei o que eu estou falando. Então, assim, é a força do sim e do não. Sim, sim, A bruxa tem a força do sim e do não. Então, hoje é o dia delas, que Deus as tenha. Pá, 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 pá. Eu sou uma bruxa. Está na cara que eu manipulo todos os elementos. Há quantos anos eu faço simpatia? Há quantos e quantos anos eu manipulo fogo, terra, água? Então, é lógico que eu sou uma bruxa, mas eu optei para fazer bruxaria para o bem, né? Hum, que tem quem faz para o mal. É, aí e esses lances de voodoo? É, é. é real isso? isso? É voodoo é um tipo de bruxaria, mas aí é uma bruxaria. O voodoo que a gente conhece é meio perigoso, né? O que é? Hum. Os bonecos de voodoo, tipo? É, pois Pega é. um cabelo, alguma coisa da pessoa, né? É, é? sim, você vai fazer o voodoo pra... Tem voodoo pra tudo, mas o voodoo pra amarração não pode, né? Eu aqui mas, não, eu não tô pra falar mal, mas assim, eu não vou amarrar um cara em mim. Assim, ó, assim. Tem? Assim, assim eu vou repetir. Assim. Assim de gente que amarra o patrão porque ele é rico. O infeliz do velho larga da mulher, dos filhos e casa com a moça. É muito Acho... comum de ver, né? Não é comum? Oh. É comum de ver. Então, assim, para que você vai? Pensa. Será que você precisa amarrar alguém por paixão ou por dinheiro? Vai crescer? Não pode. A gente não pode fazer amarração. Sou completamente contra. Sim. Não, acho que tudo que é pro mal não, ah, não é bem-vindo, né? Você gostaria ah, de ser amarrada? Ai, Deus, me livre. Não. E amarrar, ah, tem como a gente saber se a gente tá amarrado ou não? é O cara que fica amarrado, ele quebra as pernas. Normalmente ele quebra as pernas, ele perde o emprego. O cara amarrado, perde o emprego, cai, cai, cai daqui, cai de lá, é uma coisa horrorosa. Ai, Olha! É. E, a, e, a, e pode ser o contrário também. A mulher tá. Se amarrar a gente? É. Mesma coisa. E aí cai também tudo... Aí cair e o do joelho pra baixo, que é uma beleza. Olha aqui, já que a gente tá falando de Dia das Bruxas, é. e hoje estamos aqui com L'Occitane Brasil... Que delícia! Temos aqui um lançamento, uma fragrância... Eu amo! Ai, uma... ah, vou até abrir aqui pra Vai, falar amiga. as coisinhas vou... certas. Fala, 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 fala o nome certinho, ó. E aí eu vou falar, a Bruna fala as notas você fala pra que que é boa. Tá bom. Pomar de flores, buquê, tá? Esse daqui Nossa, que é um... Lançamento. é muito bom. Lembra que a gente veio aqui com a boca rosa e a gente esgotou um perfume? Eu, Mas hoje, voltou hein? o Brasil. Voltou. <laughs> Amiga, Gente, olha que bom. bom. Ah, esse aqui você já cheirou, né, Marcia? Já hum, A Marcia já usei. quer levar pra casa. Quero, vou levar. É, com, que é buquê de flores. Gente, ele é floral com alta duração, tá? Então vamos lá de pirâmide olfativa, tá? O topo é lixia. Bergamota e damasco. Aí ah. o corpo, frésia e pétalas de rosa. O fundo é sândalo e musk. O que que tem aí de, de ingredientes que. O que, que remete? O musk, o sândalo. O que acontece? Isso aqui transmuta sensação de amor e tesão. Hum. É muito amor e. Mu... Exatamente. Mas olha que. Sa... Olha hum. que falta de louca, velho! <laughs> Você viu o que ela fez com eu, eu cheirei e já fiquei. Você ficou louca? Uhum. Então, isso aqui vai transmutar amor. E você, queridinha, que já está com aquele casamento que ninguém nem te olha, sabe aquelas coisas? Use. Use em volta dos, Aí, ó. dos bicos do seio. Viu? Aqui, ó, no bumbum. Hum. Sabe aqui no. Sim, na, na entradinha. Na entradinha do bumbum, nas orelhas. Aqui. E tem que usar, sim, no seio. Ai. Achei, achei o máximo isso aqui. Porque e ele ó. tem cheiro de flores, mas ele é sensual, é sensual. É leve, né? É. É. E, gente, é Hors de Parfum, tá? Ai, que e assim, R$ 189,90, Cento... tá? E outra, amiga, um Hors de perfume, por Parfum preço, por R$ 189, 189,90. R$ 189,90. E assim, que amor... vai estimular amor e tesão na sua vida. O negócio é e é um super lançamento, tá? Super lançamento. E É lindo, né? Sem nossa, contar que, que é linda, é uma joia de. É uma joia, é uma joia mesmo. É, Agora vamos joia. pro Brasil. Brasil, que oh, é o que Calma. A gente Esse esgotou. aqui é o Pomar de Flores Buquê, tá? O nome é, dele. Nossa, é, é muito bom. É muito bom muito mesmo. Muito bom. Tá, e o Brasil, que é esse que? Ah, a gente usou esse aqui. O queridinho de Boca Rosa. Já é. cheirou também. Né? Cheirou. Ele é, é. Bem chique, chique, né? Não remete à riqueza, é. enfim. Eu já tô falando do que eu acho. Ele tem, tem um amadeirado. Am ele é chique, é, é um perfume sofisticado. Ele tem, baunilha, é... ele tem baunilha. Nossa, ele tem lavanda. Ele, que que ele, é ele é foi isso, ó, filha? inspirado na união da França com o Brasil. É chique o negócio. Vamos lá para a pirâmide olfativa. Vai, vai. Você me vai, conta que tem aqui: nele. Que... topo, lavanda, aroeira, mandarina, acorde de Manaus, corpo, magnólia, acorde de Salvador, acorde de Rio de Janeiro e o fundo, vetiver, ah, baunilha, musk e acorde de Belo Horizonte. Meu que Deus. O que é isso? Você isso imagina significa. uma lavanda hum. que você tem tranquilidade. Uma aroeira que é exorcista de todas as plantas. Caraca! Cara, isso aqui é um exorcismo puro. Além de ser cheiroso, <laughs> Ele isso aqui é... te livra do mal amém. Vai afastar invejoso, vai afastar tudo que tiver de mal. Uma arueira com uma baunilha, eu nunca vi, eu não vi mesmo, nada igual. E é, não, não é delicioso? É por isso que a boca rosa tá assim, milionário. Lógico! Você viu? Quem... Você viu? Lógico, vai não. tirar tudo que tiver de ruim. Tudo, gente. Gente, tudo, tudo. Baba... amei. Ó, esse aqui a gente já esgotou da outra vez, tá? Então, <laughs> tem, é, tem é, reposição. Tem ou não tem? tem? Tem, tem reposição. Ele. Aqui, cadê? Ele é ó. O... Não. Esse. O... Ah, não. Cadê o, va o valor, amiga? Não tem aqui o valor. Esse não tem o valor? Não. Bom, mas tudo bem, fica a apresentação que vai ter cupom de desconto no final. Quando a gente divulgou, eu tava com um descontão, lembra? Com um cupom. Verdade. Eu só é, tem que comprar lá, os dois, tá doido. Tem que comprar os três, os quatro, tem que comprar, aproveitar quatro. que o preço é bom, a qualidade é maravilhosa. E aí, assim. Não, gente, lembrando que assim, Logstone Brasil tem o quê? Eles têm a sofisticação de fragrância. É da França, da França. <laughs> com ingredientes brasileiros e com preços super acessíveis então e é assim, babado. uma qualidade surreal fixação, é. que vocês não estão entendendo Olha isso, é sério, quem passa esses perfumes aqui ó, a gente sente de longe, que todo mundo usa aqui esse, esse Brasil, agora vamos falar do Capim Limão e Capim Lima Alfazema que é esses dois aí, ó esses que aí. são esses dois, tá vamos lá, pirâmide alfativa do Capim Limão primeiro, tá hum. é... topo, Capim Santo Limão e Lima Corpo, amo jasmim d'água, frese flor de Artemisia e o fundo: bálsamo, cedro e âmbar. Um, âmbar, âmbar, bálsamo e âmbar. E aí, o que, que esse significa? Nossa, esse aqui é fresh. Olha, gente, que parece que acabou tem, de sair do banho. Se ele tem hum. capim limão, se ele tem limão, hum. ele vai limpar completamente as energias nocivas do teu corpo. Fora que ele vai te dar força para viver. Deixa eu ver, menina. Nossa, mas cheiroso. Por isso que é. eles são os produtos mais vendidos da marca, tá? Lembrando Nossa. um ponto importante. Nossa, gente. Isso aqui dá, isso aqui dá força para viver. Ele é círculo, que... fresco. Não, força para viver. Nossa, Nossa. Achei muito fresh. Aí tem o outro. Nossa Senhora! Calma, esse aqui é o capim-limão. Tá, Se é o Força na vida, vontade! Amiga, mas os dois são capim-limão. Aí tem um qual fazema. Ah, tá. Meu Deus, apertei sem querer. <laughs> quebrou o um um negócio minha água. Aí tem outro que é a pimenta rosa, bergamota, limão siciliano e Damasco. Que é o roxinho lavanda, capim limão, rosa damascena e mimosa âmbar, musk e vanilla? Mais doce, esse, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver. junto. Como é bom perfume, gente. Te remete a coisa é mais boas. doce. Nossa, é. Márcia, viu? Gente, você tá trabalhando na Luxetane Brasil. <laughs> Por isso é então. perfumista, hum, gente. Nossa. Hum, esse acabou. é bom para vocês descansarem, dormir bem, para atrair amor. Hum, ele é romântico, ó. E é fresco, né? Fresco. Gente, sério, o que eu gosto das fragrâncias de Luxane Brasil é que elas são, são chiques, Sim. leves. É, não, não é aquela coisa de é ativa. Co... É. Sabe aquele perfume que você passa e não te aguenta? É coisa de rico, velho. É, eu gosto. E eu gosto que também as embalagens. É coisa são lindas. de rico! Com preço é acessível. Aí. Não é aquela coisa que você parece que tá. Nossa, eu amei esse. Me dá, me dá, me dá, que eu vou passar em mim. Te dou, te dou, te dou. Ah, me dê. Nossa, eu vou levar todos. Vamos Hum, ah, não sei quem, ou como é que chama? A, a Luísa. Maria... Maria Zildinha? Ah, tá Santizildinha. Como que é o nome mesmo dela? Era Maria... Como não, é Zildinha. Mas essa, é Santa Zildinha. Terezinha. Terezinha! Ah, você é a Terezinha. Santa Terezinha. Agora vamos falar Fica de, pra próxima de vez. mais coisa boa. Ah, inclusive, antes, uma, uma, um ponto importante. Dá um desconto pra galera. Ai, o L'Occitane também vende fragrâncias masculinas, como esse café verde Nossa aqui. tá? Senhora. Quer falar um pouquinho dele? para os Olha isso, Para os gente. os homens, vamos ver o que, que ele vai fazer. Café é força masculina é na isso. cabeça. Deixa eu ver se é bom. É bom passar nas partes íntimas, hum. né? Nuke perfume bom. Gente, Meu Felipe, Deus esse é hein. hein? Já vou pegar aqui. Gente, Nossa. delícia, né? Nossa, quer, quer que eu não, te fale? Não Dá um mistério? Dá um mistério? Dá. Olha o cheiro de mistério. Mistério. Energética, fresca. Gente, Olha, eu, eu amei esses esse, Notas verdes, Rui Barbo. Não, pode falar pra Locitane. Olha, eu quero todos, tá? Ô, <laughs> oh, Locitane Brasil, ver você ver não ver tem ver que mandar ver. pra gente. Agora é. a Marta vai levar todos. Não, e eu faço... Eu... Tá. Agora tá vamos fazer um descontinho pra galera? Um Por cuponzinho. favor. Isso aqui é bom. Cupom, pode macho, delas. Macho, macho, man. Gente, eu amei esse do, lava, do Alfazema. <laughs> gente, ó. Cupom, pode delas. 15% desconto? de desconto! Nossa. E tem frete grátis. Até é. o dia 6, é isso? isso? Frete grátis até o dia 6, gente. Então, tem o um QR Code aqui na tela, o um link na descrição. Vai lá pro site do Occitane. Ô, gente, é sério, eu tô falando, a gente esgota os perfumes. É. Ou vocês compram, ou vocês compram. Esse aqui é mega lançamento. É, vai ser botar Já. todo. Esses aqui. Ai, deixa eu fechar. Deixa eu fechar é também. A gente quieto, entortou quieto, a tampa. Você vai entortar tudo. Eu entortei a tampa, velho. <laughs> Perdão. Ela vai ter que levar sem tampa. Eu já vou levar esse, esse é meu. Márcia, hum. desculpa, eu vou ter que levar aquele ali de fazer. eu aceito. Nossa, mas esse Brasil eu uso, viu? É Mara, né? Tá. Arrasamos. Que mais sobre. Ah. Vamos, vamos falar agora sobre novembro? Novembro. O que que tem? Novembro mano, é um mês bom, né? o final do, final do ano. Tem algumas, algumas eclipses, algumas coisas. Vai ter um pouco de briga. Briga. Bom, já tá tendo. Tá né? tendo, começou hoje. Vai, guerra na Europa, eu acho que vai ter uma hum. coisa muito pior. É verdade. Ah, fora, está falando. É, fora. Uma guerra aí que vai, vai atrapalhar o mundo. Agora, no mês de novembro? Mas calma, já no, tem. Nove... Não, é piorar. Mas lá mesmo ou é, mas coisas. vai pegar outra coisa. Outro país. E, não posso falar, mas é. Ah. Novembro e dezembro. Aí... Ah, o que... que tristeza, Marcia. Ah, o que eu vou fazer? Aí a gente vai <risos> ter <risos> os desempregos um pouco melhores para emprego. Muita chuva. Vocês vão ver. Vai começar já. Chuva! Põe chuva. Cadê guarda-chuva? Vamos fazer uma fábrica de guarda-chuva aqui. Hum, Traz alguém que queira se partir. Guarda-chuva é do parto delas. Porque vai chover demais, começa novembro, mas não é uma chuvinha. É de destruição. É, infelizmente Ai, é. Mas aí a gente vai levar aí o, o meio de novembro já começa a acalmar um pouco. Greve, greve começou, né? Hoje. hoje. Mas vai até dia 20 de novembro, Ai. greve de tudo quanto é lado. Um faz greve aqui, outro aqui. Então eu acho que é assim. Não vai estar tá bom. Se é isso que vocês querem saber, Esse não vai estar tá bom. Não, não vai tá bom. E o que a gente faz então para se proteger um pouco disso? Olha, eu acho que é assim. Primeiro, faz o que você está fazendo, trabalhar. Tá. Segundo, fecha a língua, fecha a boca, porque assim, se eu te conto uma coisa ruim, você conta para ele, vai ficar duas coisas, vai piorando, vai piorando, PG de coisa ruim. Então, ai, sabe? Eu, é difícil. Eu acho que nós mulheres temos que rezar o Salmo 10, por exemplo. Eu trouxe o, o livro, livro de salmo. Ah, ah, pra é, tá ali. Gente, é o melhor livro meu. É cabeceira. Você abre ele, ele vai te contar o que ah, tá. o que ele vai fazer. Abre ele e vê o que o Salmo Uh, o Salmo 10, por exemplo. Que salmo te caiu? 57. O que é? Para ter êxito nos negócios e em sociedades. Pronto, acabou. Aí você vai rezar. E é o um salmo? <laughs> pois é, tá vendo? E você sabia que o pode delas dá o número 4, eu fiz, e o número 4 é trabalho, trabalho, trabalho. A gente trabalho. tá vendo, Márcia, que o trabalho Ela tá, tá aqui. demais, hein? Mas é demais. Tô tranquila. Então, então, Graças assim, a Deus, né? Então, sim, porque vocês gostam, porque tem gente. Então, assim. O que a gente tem que fazer é rezar o Salmo 10 e esperar o Maravilha. ano que vem. Vamos rezar é o Salmo 10, vem? Aí? É, pode ver. Pai, olha aqui. Então, não é um mês para fofoca. Esse mês tem que parar a fofoca. Ai, por favor. É um mês de oração. O mundo tá... O Brasil tá de cabeça pra baixo. Hã? para baixo. Para proteger-se. Então, para proteger o Brasil, para a gente se proteger. Sabe, não custa nada você deixar na cabeceira da cama de manhã dar uma lida. Tem coisa, tem para parar de chover, tem tudo aí. Salmo para parar de chover, salmo para ter um amor, salmo para parar de ter dor na costela. E, e como é que faz para comprar seu livro? Tá, meu site. site. Tá na tá na descrição já. Tem nas livrarias também. Ah, eu trouxe outro também. Show encosto. Show Esse é, aqui Você já falou da é, outra vez. É, mas é eu não tinha trazido, né? Também é legal para vocês. Como o deixar ano... sua casa protegida, sua aura limpa, conquistar amor e sucesso e se livrar de pessoas tóxicas. É, porque o mil. que tem Isso. de gente cheia de chatice. Vocês né? já perceberam como as pessoas, ao invés de olhar a vida delas, eles ficam Sim. olhando a vida dos outros? É um negócio impressionante. Então, quando um ser humano está feliz, ele não tem tempo de olhar a bunda do outro. É. Agora é mentira, não, não. Não, não é mentira. Cara, mas assim é impressionante. As pessoas, elas não querem o teu bem. Elas falam, mas por que elas e eu não? Elas não querem o, ver o outro A maldade, o que acontece com o ser humano errado chama-se comparação. Eu não posso me comparar com vocês e nem vocês comigo. Acontece que as pessoas querem se comparar. E na comparação você adoece. Não é verdade. Não, mas e tem alguma coisa... Como é que é aquele negócio de mandar energia pra pessoa? Que, que Quando você sente que a pessoa tem um negócio com você? Não tem uma, uma, uma oração? Salmo 66 é bom. Salmo 33. E aí, vai com que... Deus. Ai, abrindo 33. É, pra... para Para os filhos terem bons amigos. Para os filhos seres bons... Então, pra, embora quem não presta. Entendi. Entendeu? É vai também. embora quem não... Presta. Não é só filho, não. Então, assim... É, outra coisa que eu ia falar começar ah. a falar do ano que vem, pode? pode? Pode. O ano que vem é um ano em que a gente vai ter tanta chuva, eu só vou dar um spoiler porque eu vou lançar aqui a minha palestra, mas vamos lá. Signos legais que vão estar tá bem. Câncer, lua, quem, tem, quem vai reger o que vem? A lua. A lua é doida, a lua é doida, ela tem lá a lua crescente, você fica feliz. Lua é minguante, você fica no chão. Lua cheia, você quer fazer macumba. Então, assim, a lua <laughs> é bipolar. A lua é bipolar. E a, e a, é, porque ela, ela vai mudando. E a Terra vai se mudar assim. E ela tem o, o poder de, de mudar a gente também, né? É lua? lógico. Uhum. Ela muda tudo, tudo, porque ela muda as águas. A água do mar não sobe. Nosso corpo é 95% de água, 90%, sei lá quanto. Minha filha, a hora que o negócio sobe, você fica louquinha. Então, a lua é que vai comandar. Então, os signos melhores. Câncer. Tô dando um spoilerzinho só, hein? Então, ano que vem é o ano, é o ano do câncer. câncer do, do signo câncer. Câncer, aquário e peixes. Câncer, aquário e peixes. E os que vão se ferrar? Ai, meu Deus. Aí lá não. vem. Eu falo Vê, Não, fale não vai se ferrar porque já tá ouvindo aqui, já vai comprar a palestra, já vai saber o que fazer. ah Boa vendedora, né? Ares. Escorpião e Libra, porque assim na astrologia vai mudar demais para vocês. Mudar o e quê? Muda as situações onde vai estar tá o sol, onde vai estar tá a lua. Vocês o, dia, o ano todo é tá, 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 para lá e para cá, hum. tá? O ano vai voar, mas é uma, a lua o que, que ela é? Não é feminina? É? Lógico, lógico. A lua, a lua a não é lua. o sol. Uhum. Então quem vai comandar? As mulheres. Líderes mulheres aparecendo, que vai ser uma loucura. Ai, grávida, então, minhas queridas. Vocês que me procuram tanto, que ninguém consegue engravidar. Vocês vão parir um, dois, três, quatro. Muita gravidez. Está todo mundo grávida já, eu? Inclusive. Então, mas você vai ver o ano que vem. Cuidado, hein? Não quer engravidar? Ó, cuidado. Deus, empoderam, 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 empoder, fala aí, empoderamento feminino. Muito, muito movimento. Na economia, vai ter fase boa fase lua, igual a lua. Hum. A economia vai fazer assim. Agora cresceu, agora desceu. Sabe assim. Então não é para se desesperar. Lógico que não. Tá. E tem, vamos ver a roupa e os Santos, né? Os deuses que vão comandar. A gente vem aí com Jesus. Hum. O ano é do, de Jesus então. Que é o Xalá. Cara, é o homem que vai reger. Então eu vou nessa palestra eu vou ensinar o que você vai usar na roupa no ano novo, o que você vai pôr na mesa no ano novo. Eu venho aqui depois. Ah. O que você vai comer, a calcinha, tudo, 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 tudo. Que dia da semana é boa? É sexta-feira, tá? Depois me vem quem? o Oxum. Quem é o Oxum, meu Deus? Nossa Senhora Aparecida, dona do dinheiro. Ah, hum. Nossa Senhora Aparecida do dinheiro? É. Eu assando velinha pra ela toda vez Não Tem um que acender. Dinheiro. O dia da vela dela é sexta-feira, a roupa dela é amarela. A gente pode pôr uma calcinha amarela, por exemplo. No Ano Novo, uma roupa branca. A comida dela é quindim. A gente pode fazer. Amo sobre... quindim. Ixi, você tem ela, então. A gente faz quindim na sobremesa. Hum. Entendeu? para agradá-la. Tá. Entendeu? E aí vem Exu, que pouca gente vai entender aqui, mas os macumbeiros de plantão vão entender. Exu não é diabo, hein? Exu é uma entidade forte. Sem ele você não tem dinheiro. Então tem que agradar Exu. Come cebola. Cebola! Cebola, cebola. Eu vou fazer, como chama aquilo? Vinagrete de cebola. Hum sabe que só com azeite? Sim, só ah, mas não, a cebola. Mas não dá para ter um tomate, dá para ter tudo, um mas é cebola. E quem não gostar de Exu, a gente vai ter um nós vamos ter um, um nós vamos tá gravado já Exu e Pombagiro, o que significa. Então nós temos aí um Oxalá que é Deus, dia da semana bom sexta-feira. Segunda-feira é ferrado também. Vai fazer algum compromisso, vão chamar gente importante vocês segunda e sexta, entendeu? Tá. Então temos tanta coisinha para aprender. Qual é a pedra? Da, do, são umas três. Eu vou trazer para elas, né, Fábio? Eu vou mandar as pedras. Quando eu dei o, o shampoo de boldo que está aqui. Que Olha, dei... o shampoo de boldo é o quê? Para lavar a cabeça todo dia. Porque o, o, o banho de Jesus é boldo. É o único banho da cabeça. É o único que pode na cabeça. E o que, que eu fiz? Eu fabriquei o shampoo de boldo. Vocês passam um pouquinho em criança, inclusive. Depois você usa o seu shampoo. Mas ele já vai te limpar. Ele vai tirar essa nhaca mental. Sim. É o banho de Jesus. Né? Então tem uma série de coisas para a gente usar, fazer e acontecer. Temos que saudar os deuses que estão entrando. Então a gente faz a mesa de Ano Novo para eles, bota a mesa, a toalha branca, garfos prateados, aluga de prata, por que não? Ah, é prateado, não dourado. Não, é prateado. É tudo prata e branco, prata, aquela florzinha, sabe, branquinha que chama, enche a mesa de florzinha branca. Hum. Dá pra galera um chá de boldo para tomar no final, todo mundo vai achar estranho. Mas, mas, toma. É, mas toma. E assim vai, minha querida. Ah, então, um belo quindim, aí. ó. Nossa, precisa de receita de quindim. Melhor comprar, né? Compra pronto e põe é. para ela. E o que mais você vai vai fazer nessa palestra? Vai... Essa palestra a gente vai Mostrar. fazer signo por signo que vai acontecer. Hum. Ah, signo por signo. Na saúde e tudo mais. Os orixás. Por orixás, o que é para usar, o que, o que não é para usar, a ventania, onde ela vai, vai ter o que vai subir de água, água, chuva, chuva. Que, que lugares que vão ter mais isso? Onde vai ter mais desemprego, onde vai ter mais emprego? Quais são as profissões ideais? Médico, por exemplo, vai estar com tudo. Porque Jesus fazia o quê? Cura. Cura então, todos os médicos, Nossa Senhora Aparecida, moda e beleza, isso aqui vai estar com tudo. Então ah. a, a, vocês que trabalham com beleza aqui também vai estar tá com tudo, tudo que você lançar vai ser maravilhoso. Semi joia bijuteria, que é tudo dela, tá? Da Nossa Senhora. Ah. Então e vai... o, eixo? Ah, o eixo, o eixo você tem que ter o quê? O eixo é bom para caminho, então você tem que cuidar dele para abrir teu caminho. Ele é bom para te dar o quê? Sedução. Eu quero ser a mais. Uh, eu quero que o pódio dela seja o melhor, que todo mundo me olhe com vontade de me olhar, de me ver. É isso que ele vai dar. Entendi. Ele tem o poder. Ele tem o poder do caminho. É, é só isso. saber usar. É só saber pedir. E nessa hum, palestra eu vou ensinar. Tudo. Tá. E aí, como é que é? Essa palestra vai ser como? Onde? Online? Online. Fábio? Fábio. Já? Acabou de ir pro ar, o ar por tua causa. Acabou verdade. de lançar? Online de qual? Quanto? é o site? Pelo... O site é marciafernandes.com.br. Deve... Tá o banner lá na capa da palestra. Vocês não vão entender, demora três horas essa porra dessa palestra. De, de tanta coisa, vai comida, Gente. vai tudo. Eu não vou deixar nada. Gente, isso aqui não é achismo, é estudo. Astrologicamente é isso tudo, então é uma coisa. Nossa, a gente vende demais. né Ah, pera um pouquinho, fala aí, Fábio. Até o dia 7, fala ela. Tá, quem comprar até o dia 7 vai ganhar os números da sorte. Tem que mandar o nome e a data de nascimento. Ah, tá Então, se comprar até o dia 7, vai receber um, um e-mail pedindo seu nome completo, da data de nascimento, e aí a Marcia vai te mandar os números da sorte. Mas eu? não tem um desconto para essa galera? Ué, hoje já tá... Quanto tá? Eu não sei nada. 129 reais tá. por essa pra palestra. a família inteira sentar e assistir. É barato. Pô, sim. Não é barato. Vamos, vamos na boa. Todo mundo pode assistir. Então, sabe? Posso, eu, vou, eu vou liberar para vocês eu... e a gente, vocês vão ver quanta coisa tem. Quanta Ai, coisa. Tudo. Cor de batom, cor de esmalte, cor do raio que te parta. Tudo, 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 sem faltar nada. <laughs> sem faltar nada. Tá, essa palestra é a primeira vez. Que você faz você sempre a Gina, faz? Imagina. Todo ano você todo faz. Todo ano, explode. São três horas de palestra. Você tem ideia. Caraca. E tem um limite, assim, de pessoas? ou é... Não, porque, não sei, viu? Isso aí já é Não é. Ah, vai não, mais... mas o desconto é só até dia 7. É então, só até né? dia 7 o desconto. Depois vai pagar o, o hoje preço de dia real. É 31. Então tem sete dias pra comprar. Não é verdade? E o Fábio falou: vamos lançar nas meninas que elas são fortes. Desculpa aí, mas lancei aqui, tá? <laughs> Vamos dar o um nome, gente! Por favor. Ah, é. Ô, Márcia, olha aqui, mas você não quer falar de escorpião? Agora eu fiquei preocupada. Que vai ser eu ruim. amo escorpião. Deixa eu, eu explicar. Que vai ser ruim? Não, o escorpião ah, é, é por causa da água e vai ter muita água. Mas assim, escorpião. Lá em casa tem... <laughs> Chove lá? O que, que é? Ô, oh, bom, o telhado. Jura? Já troquei duas vezes. É verdade. Você tá falando sério? Juro? Já trocou o telhado, o telhado duas, inteiro? Viu? Agora tá fazendo o que? Um monte de calha, um monte de furo pro lado assim, ó, pra não entrar dentro de casa. Isso é gente te olhando, gente olhando você por cima e querendo ser você. Ui, tá repreendido, né? Mas é mesmo. Você é. vai rezar nessa casa, de... desculpa, 10 Pai nosso por dia, eu sei o que eu tô falando. 10 Pai nosso por Negócio dia. Negócio tá vindo de cima. Tá. Cachoeira. É Alguém, é alguém de cima, alguém de cima. Melhor do que você do seu marido, que não quer vocês bem. Então, a gente vai rezar. Era eu, hein? Dez Pai Nossos pra acabar com essa palhaçada. Olha, ficou... Gente, eu pai. Fico... Mas eu tenho certeza. Ui! Ficou assim, né? Nossa. Certeza. Eu vou arrebentar quem tá fazendo isso. Vai parar com essa palhaçada. É dez Pai Nossos por dia, eu rezo. Mas faz legal. Sabe? Porque vai não por é por quanto tempo. Oh, por cima. Quando é de baixo, é gente de baixo. Não me atinge. Atinge? Oxa, senta no formigueiro. <laughs> é, é gente. Isso vai virar um corte. Anota, Paula, anota. Anota Não, né? é gente, não. É gente má, bem má. Aqui é pior ainda, porque a é gente mais rica que quer as coisas dela. Ah. Para nossa. Ô, oh, Márcia. E dele. Você tá repreendido, Márcia. Em nome do Senhor. Nome de Jesus. Calma aí, mas Nossa, aí. Mesmo umas, <laughs> umas coisas na cabeça Então, vocês duas pessoas. devem saber. Vou até tomar água. A gente sabe, Márcia. A gente sabe. Ah! A gente Olha sabe. aqui. Amiga, põe água aqui pra mim que eu tô nervosa, por favor. Ô, oh, oh, Márcia, mas e quanto é. tempo que eu resto esses 10 pais por dia? Ai, consigo <laughs> <sei que> isso... <laughs> Filha, pelo menos três meses. Não custa nada. Três meses, Três tá. Meses. Pode ser antes de dormir? Uhum. Pode ser antes Pode, de dormir. Pode, onde você quiser. Tá. A pessoa cai. A pessoa cai. Porque vai ser feito com muita força. Você vai lembrar de mim. Mas não quero que caia, só Pode. quero que me deixe em paz. É, não é, cai que isso. eu quero falar. Cai esse desejo. Tipo, uh -huh. Vai se catar, velho. Vai embora pros Estados Unidos. <laughs> que vocês estão rindo? <laughs> Lógico, do jeito que ela... Se vocês acham normal. mas como é que eu tô? Hoje? eu tô mais eu tô é, mais você... ativa ou tô lerda também não, ainda? Não, você não tá tão lerda. Não. Mas já fui mais, né? Nossa, acho que você tava com, você tava com Rivotril aquele dia. Gente, não. não, não mas é por tava... quê? Eu tava diferente. Você né? tava com 3, três, quatro Rivotril na cabeça, velho. Não conseguia falar. Não. Eu falei, essa menina é louca. <laughs> Ô, você mas você falou que você sentiu na. Ah. Fala. Não, fala. Não, escorpião fala. Tem... escorpião <laughs> tem que usar lilás. Você que é de escorpião tem que usar muito. Aí não vejo a hora de vir aqui hum. pra falar da palestra inteira depois que ela for vendida. Hum. Aí a gente faz. Ué, no mês que vem. Tá. Gente, vamos anunciar. Março estará aqui mês que vem também. E, Ai, e no eu... outro também? E no, e no outro, outro também, também! E no outro, outro também! também e aí, é fixa! Vamos, Marcia, fixa aqui, Jéssica. Ai, é. a gente vai falando do carnaval quando nossa, tiver carnaval. Nossa, Tem tanta coisa para falar. Não, do ano que vem. Ai, do... Calma, novembro é o seu aniversário. Novembro é meu aniversário. Então, então, então fale é. mais sobre. Tem mais alguma coisinha no dia 15? 16. 16? Quando The a gente, six. Six. <laughs> Ai, quando a gente faz aniversário. Todos os nossos ancestrais vêm nos visitar. Tipo, tua bisavó, Tataravó, eles vêm. Então, nesse dia, às 10 todo mundo, às 10 horas da noite, todo mundo. Ah, mas vou estar numa festa, vai para o banheiro quietinho, reza um Pai Nosso. Quando você orar esse Pai Nosso, você vai agradecer esse ano maravilhoso que você teve. Nada de reclamar. Meu Deus, muito obrigada por mais esse ano dessa vida. E vai pedir um milagre. Um. Mas é um. Dez dias tá resolvido. Fácil. Você vai ter agora. Eu vou pedir para minha cachorra voltar a andar. Peça. Ah, tadinho. Vou pedir, ela vai voltar. Eu, eu creio, todo dia eu falo com Deus e eu sei que Deus vai... Você tem vai... que agradar São Lázaro. Eu vou mandar eu vou mandar uma água benta e vou te mandar... Fábio, São Lázaro... Só anota? O Gente, o Fábio, ele é. está aqui, tá? Fábio. Só pra. São Lázaro, é o meu filho, Fábio. não é um fantasma. É. <laughs> Puta, devem achar isso, né? Que é um fantasma. Vou ah, te Fábio. mandar a história de São Lázaro, nós vamos ancorar São Lázaro. O quê? Não, mas Star... é eu não vou comer na, na frente do do pessoal. Né? Ah, já pedi. Tá, é, aí você vai 8, ali dar uma mordida em volta. Pode continuar. <laughs> Estou descendo. Vou falar. Tá, mas então, às 10 horas da noite é para eu ir rezar um Pai Nosso, agradecer mas, o ano. Mas pedir um milagre. Um milagre. Você fala, Jesus, eu sei que hoje eu tenho direito ao um milagre. Pede. Depois você me fala. Olha, isso há anos que a gente faz. É dito hum. e feito. Qual foi o último milagre que você pediu no seu aniversário? Ai, ah, nem me lembro, filha. Eu agora vou pedir, né? Eu faço 29 de abril, para não ter que operar o neurisma, mas vamos ver. Alô? Ah, entendeu? Dá coisa assim, então. É coisa forte. É milagre mesmo. É milagre, milagre. Tá, e tem alguma coisa que a gente faça assim, tipo, no, no, no dia do aniversário pra atrair coisas boas e tal? Eu, por exemplo, você que é de escorpião. Que cor que eu tenho que usar? Lilás? Lilás. Desculpa, no gente, dia tá do meu aniversário? Lilás, lilás. Ou lilás. na virada do ano? No dia sempre. Oh, sempre. Roupa de cama lilás, deixa um pra mim, hein? Oh, é eu vou, pegar, melhor, eu vou né? pegar porque o negócio tá feio. Hum, tá bem boa esse novinho, hum, ó. Roupa lilás. Roupa amarela para Nossa Senhora Aparecida, ah, eu que que, gosto dela. Mas é que. Amarela não fica bem em mim. Calcinha? Ah, calcinha, sim. Eu todo, toda virada de ano eu passo calcinha amarela. Tá certo, Nossa Senhora Aparecida. Oh, sem saber. Dinheiro? Sem saber. Ué, amarela é prosperidade, não tem um três Você tem que entender o que, que você está fazendo aqui na vida. Uhum. As pessoas perguntam para mim: por que que eu não ganho dinheiro? Você é grato atenção, presta atenção aqui. Você é grata? Vocês acham que são grata? Eu sou muito. Então, nós vamos fazer a pergunta para vocês. Tá? Quando uma pessoa me dá um sanduíche igual você vai me dar, eu vou te agradecer, não vou? Uhum. Isso não é gratidão, é agradecimento. Então, quando uma pessoa te dá um presente, um sanduíche, eu vou agradecer. Isso não é gratidão, tá? É um agradecimento. Aí você vai na igreja, Dona Márcia, eu vou na igreja e rezo, rezo, agradeço, agradeço. Isso não é agradecimento, é oração. Agradecimento é agradecer exatamente tudo o que você tem e não olhar para o que você não tem. Mas eu sou então, porque então... todo dia eu converso com Deus e falo, meu Deus, meu Deus, olha a minha roupa, meu Deus, obrigado, olha, a minha, olha a minha vida, olha isso aqui, olha, meu Deus, obrigado, obrigado. Isto é gratidão. Quando o ser humano entender. Que agradecer traz. Porque o, o. Deixa eu explicar bem isso. O universo traz mais, da, mais do mais. Você não está agradecendo? Então, Ele traz de... mais do mais, vai te trazer mais do mais. Então, não é esse negócio de falar obrigado por causa do sanduíche, não. É obrigado por quê? Porque eu acordei, caramba. Obrigada porque eu estou com saúde boa. Obrigada porque. Obrigada por essa água. Obrig... É tudo. Na hora que vocês viverem gratidão, vocês ficam milionários. Caraca. Então, nós já estamos, né, Márcia? Estamos, perto disso. É. é. Dá para ser mais. Estamos bem, estamos bem. Tô brincando. Dá para ser mais, mas assim, nós somos o, acima da média. Nós três. Então, com certeza, nós já estamos fazendo a gratitude, que é a gratidão com a atitude. E ajudar Olha o próximo. Olha, você gratitude. Ajudar o próximo. Uhum. Sabe, quando vem uma pessoa aqui. Que você percebe que não tem alguma coisa, eu sei que vocês duas vão fazer. Sabe? Não precisa fazer o script só, faça mais. Hum, tá. Não é só script, é fazer mais. Aí sim o dinheiro vem, a alegria vem, a saúde vem. Então a gratidão é agradecer literalmente, literalmente tudo. Eu agradeço esta uva que eu também agradeço quem plantou inconscientemente meu Deus, e a terra dela na hora que você entrar nessa você vai indo né você vai indo você fala meu Deus essa eu vi você pondo a água eu falei, olha que maravilha a água você entendeu é uma corrente do bem né que vai indo é uma vai uma coisa indo. que vai no teu coração uhum. porque agradecer a riqueza não precisa você tem que agradecer os momentos esse momento que a gente tá passando aqui morrendo de rir tem preço não, não não tem preço tanta gente vendo a gente no hospital que outra vez até tinha gente no hospital desesperado deram uma gargalhada com a gente hum. já resolve já melhora sabe é ser a verdade é sim. ser a gente não tem que ter o ter vem uhum, quando você é sim você entende sim total então, é isso. então tá então no meu aniversário vou usar lilás calça amarela <laughs> E vai. Dez da noite. Dez da noite vai fazer. Vai Uma fazer oração. o agradecimento. Mas o maior agradecimento, com todo o respeito. Eu faço ajoelhada. Com todo o respeito. Você não precisa fazer ajoelhada. Mas é bom. Todo o respeito do mundo para este criador do universo. Esse engenheiro sideral chamado Deus. Que o cara é a coisa do outro mundo. Sem explicação. Uhum. Mas ele é. Sabe. Quando a pessoa sente que tem um criador, acabou, gente. Não precisa ter religião, uma para cá, outra para lá e briga. Não é verdade? Ah, sim. Ah, total, é o... o amor, né, que é a base. O amor vence tudo, né? Tudo. Tem que vencer tudo. o Amor vence tudo. Tá? Então já tem as dicas para Escorpião. Aí você falou que Vai momento. ter muita chuva o ano que vem. Pode comprar uma galocha. Traz uma fábrica de galocha aqui. <laughs> Não, a gente vai fazer guarda-chuva de pó delas. Nossa, faça, porque vai ser uma chuvarada. Mas calma, no Brasil todo. No mundo, ou... no mundo. No mundo, no ou... mundo. Não, quem rege o mundo é a lua. Hum... E a lua vai fazer chover muito. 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 Água, água, água. Tragédia, né? de gente... Muita. Esse negócio de furacão, tufão. Hum. Ih, minha filha. Tá. E não Eu tem ouvi... nada que possa fazer para. Nada, porque não. É a natureza. O coração né? é a natureza. É a lua mandando. A lua mandar é rezar. Rezar exatamente para Exu abrir caminhos, para Je... Oxalá que é Jesus cuidar da gente e para nós era preciso Eu já ouvi falar que o mundo vai acabar em água, né? Uhum. Eu vi outro dia, né? A casa na praia, por exemplo, você vê, inunda tudo, dá até dó, né? Então, sabe, não precisava ficar tão perto, né, da praia. As águas hum. vão subindo, né? Nossa, você, gente. É. Ah, mas aí, até o mundo, o mundo não vai acabar. Sim. A Terra, a Terra é um planeta de, presta atenção, a Terra. Não vai abrir para a galera? Vamos. A terra, falar. a terra é um planeta, a Terra é um planeta de terceira dimensão, tá. de expiação e prova. O que, que é isso? Você é a Bruna. Você está Bruna. Você não é a Bruna. Você é um espírito eterno vivendo um tempinho de Bruna. Bruna. Esta Bruna vai ter que aprender uma série de coisas, levar porrada até aprender, para quitar algumas dívidas desta vida e das vidas passadas. Então, aqui é um planetinha do cacete. Por isso que eu digo, se você está em casa com travesseiro com cama para dormir, eu agarro meu travesseiro. Eu não tenho marido, eu agarro meu travesseiro. Eu beijo, eu fico encantada de eu ter um travesseiro, cheio de pluma, sabe? Hum. Antigamente era de saco. Então, pois é. Então, agradece. Agradece porque a Terra é um planeta difícil. Mas esta mesma Terra vai está em transição para a quarta dimensão. A quarta dimensão, as pessoas só tomam um líquido. A galera que morre, que tá bem, vai tudo para lá. Eu vou lá visitar eles bonitinho. Que? Eu visito toda essa galera morta na quarta dimensão. É linda a quarta dimensão. Quando mas dorme? Você vai? Vou, é. Faço... Não, mas quando você dorme, como é? É, eu durmo, faço projeção astral, mas aí eu sei fazer, né? Vamos fazer um programa só de pé ensino vocês. Aí eu... aí você pode visitar sua vovó morta. Ai, eu queria muito saber como meu pai tá. Eu vou ver, tá? Aí, nesse quarta dimensão, já existe fraternidade, porque aqui na Terra não tem fraternidade. É, fraternidade é quando é todo mundo igual. Aqui existe caridade. Caridade, para ter caridade, eu sou rica, você é pobre. Ai que merda. Quando é fraternidade, é tudo brother. Ele vai estar longe de ter, está né? na quarta dimensão, tá. Mas a Terra está indo para lá. Vocês vão ver os filhos de vocês como eles vão querer dividir as coisas deles. Eu não estou falando de comunismo. Eu estou falando de galera que vai usar calça jeans e, e camiseta Eric e não vão não vão ter nariz empinado. Entendi. Vocês entenderam? Uhum. Uhum. Aí depois tem a quinta dimensão. É difícil. Tem um livro, um filme chamado Nosso Lar. Tomara Deus que eu vá para lá. Lá é o máximo, Assista esse filme. Já é a quinta dimensão, onde não se bebe, não se come, e lá se trabalha em função da terra. Eles mandam energia pra terra. Mas aí a gente tá indo para lá e vai, e vai continuar mandando energia para cá, então. Lógico. Entendi. Você vai para lá se você for bozinha, você não fala pros quinto. <laughs> não, Marcos, eu pros vou pra lá. Os dos infernos. Não, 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 é os quinto dos infernos. Mas não fala isso. Mas você vai ah, pro vai pros brau. Pros fica, o brau fica aqui, ó. Da terra, fica em volta. Você fica aqui nem louca. Ai, eu não quero ir embora. Eu morri, mas não quero ir embora. Cadê minha família? Tipo, não aceita. A pessoa que fica vai, louco, fica louco. Então, cara. a pessoa que é ruim, acontece isso? Não, tem gente boa também que não quer ir embora. Ah. É porque como que eu vou largar meu emprego? Como é que eu vou largar minha casa? Ela não entende que ela foi embora. E como ah. que faz pra ela ir embora? 16 missas, por favor. Se você acha que a sua mãe não foi, 16 missas urgente, e procura no meu site o Exorcismo de São Bento, né, Fábio? Ah, desculpa, o mal. enterro de São Lázaro. Ah, desculpa, tô mal. O enterro de São Lázaro. <risos> <risos> desculpa aí, hein? Com o enterro de São Lázaro, porque São Lázaro é o que enterra. Caraca, e aí? Aí vai embora. Você quer ir embora agora? Não. Imagina essa que vai nascer neném. Então, mas a gente é legal, mas a gente fica quase segue gelada andando por aí. Isso chama encosto, cara. Ah, e aí a gente vira um encosto. E aí você tem que comer. O que, que você vai comer? O que solta do meu umbigo do, do, de quem tá vivo, que é o ectoplasma. Aí a pessoa viva que fica assim, um zumbi, igual você tava aquele dia. Entendeu? Ah, tá. E o coitado nem é ruim, o defunto nem é ruim. Não sabe o que está fazendo isso. Ele sabe que ele está te sugando, mas não por mal, ele está tá, tá sobrevivendo. Sim. Então, uma, uma coisa legal para vocês, jovens que vocês estão me vendo: morreu, cai fora, velho. Eu venho buscar vocês, deixa eu morrer que eu venho buscar a galera, especialmente o reikiano. Vai embora daqui, tem tanta coisa melhor, é passarinho, periquito. Mas como que. É isso que eu quero saber. Como que. Você falou. Você ah, vai ficar a galera... com a sua família, tua mãe, por exemplo. Tá, mas assim, você falou, a galera jovem que for, vai embora. É. Né? Você falou. Tô pedindo, tô implorando. Mas como que eu, eu vou morrer? Tchau. Tá, como que eu vou ter essa consciência que eu preciso, preciso ir? Mas eu acabei de te dar consciência. Ah, Estou nervosa, Márcia. Você antigamente podia ficar. Depois que você me conheceu, você não pode ficar. Eu tô explicando. Tá. Você vai falar aquela velha, eu quero ficar, mas aquela porra daquela velha falou aquilo. O que, é que eu faço? Vai. Mas aí tem sempre um da família que vem buscar a gente. Você acha que vai ficar sozinho? Sua avó, sua mãe, ela vem te buscar. Tá, entendi. Seu entendi. pai? Meu por causa pai. Do pai dela que faleceu. Seu pai, tranquilo. Quando você vai morrer, alguém vem te buscar? É lógico. Quando você nasce, toma, alguém não pega no colo você? Quando eu morro, a mesma coisa. Vai me deixar sozinha, sem meus laços familiares. Minha bisavó, minha tataravó, eles vêm lá. Márcia, vamos embora? Eu falo, não, filha, não vou. Márcia, você morreu. E daí? Eu não vou. <risos> <risos> vai sim, você vai. Eu sou a primeira aí, lógico. Ah, tá. Pelo amor de Deus, né? Quarto pra plano, é legal energia. demais, gente. Vocês vão estudar o dia inteiro. Vai ter pod delas lá. Imagina. Imagina nós falando com o povo. Falando. Então, e, e passando as coisas para gente. Olha que delícia. Já, já. Se deu, eu não vou ver. Eu não vou ver. Mas vocês vão... Eu, olha, gente. Fala. Eu, eu não sou louca e eu não vou admitir que me chame. Mas não existe antena para você falar com os Estados Unidos. Tem antena, Pombas? Não tem antena? Tem, Não. tem. Celular? Tem. Papelite? Eu te dou 30 anos para ter antena para os outros mundos. Para. Aí acabou a morte, galera. Você vai ter um WhatsApp da tua avó. Para. Mas é, mas é ciência. Não é porque a pessoa morre que ela é santa. Ela continua a mesma praga. Só que ela tá estudando. Na hora que captar e vão captar antena para a gente conversar com a galera, Acabou. Uai, então não vai ter mais. Não vai precisar mais ter o medo de morrer, vai continuar falando? Por online? Por isso mesmo, você vai falar online. Só vai pra outro plano. Uai, você não falou online com a, com a galera que tá lá na China? Ah. É. Só vai pra outro plano. Eu não vou estar tá aqui, porque eu vou estar tá lá, mas de lá eu vou fazer tchauzinho. Uai, ela tá estar falando com você? <laughs> já imagina, ah, eu vou é. fazer um pão delas com você! <laughs> Ai, Marça, não dá. Olha que chegou o seu lanche, pão obrigada, de queijo. obrigada, obrigada. Você não quer um pãozinho de queijo? Eu quero, aceito. Tudo que vier eu aceito. Gente, a Marcia, a gente ganha ela pela, pela barriga, pela comida. Ai, verdade. <laughs> Vamos ver o, a pergunta do povo. Vai. Vamos lá. Você tem aí? Oh, esse daqui é o seu. Hum, já vai. Amo. Nossa, pega um ponto de quente pra mim, minha, please. Ô, ô. Gente, eu quero falar ao vivo, porque eu já perguntei pra você no OFF. Mas você acha, então, que, vai, que o meu neném é menino? Data. Do quê? Sua. 16, do 11. De 93. Eu já tenho uma filha menina. Tá mais pra menino, sim. Eu também acho que é 70%. menino. 70%. Mas tá bom, tá? Não, tá bom, só queria saber mesmo. Você sabe que eu erro muito isso. Porque eu vejo a alma. Eu vejo a alma da criatura, né? Eu não vejo a criatura. E a alma não tem sexo, né? Então você tá vendo a alma do neném? Tranquilo. E como que é? Como é uma alma é? boa. Aqui, filho, eu vou virar Fura isso aqui. aqui eu vou virar o trem. É Ô, mesmo. Márcia, é uma alma boa? Você vai ver. Se fosse alma ruim, você tava feia. Tem mãe que não fica feia? Com aquele rosto. Olha Tá linda. Obrigada, Márcia. Então é uma alma linda. Ah, Deus, Deus é muito bom comigo. Ele não ia ser. Não ia mandar uma alma ruim. Você acha? Eu acho, que não. Márcia, hum. agora sobre o nosso signo para esse mês. O que que, que que espera? O que, que eu espero pra, pra mim? Como pra novembro? Ser? Tomar muito cuidado até o dia 11 de novembro, que a gente pode ficar muito doente. Tá? Touro? Sério? Touro. Então o que, que ela Toro. faz? Não sai de casa. Não bebe. Você tá bebendo? Não, não bebe. Até, não, 11, tô até, dia... até dia 11 não. Tá. Tô falando sério. Que dia que a gente tá? Ih, começo. Onze dias de jejum. Vai estar tá bom no amor. Né? No dinheiro também, mas na saúde não vai estar tá bom pra nós. Tá? Já saiu o signo do mês ainda, não? Já tá no site? Saiu hoje. Mês a mês, tá? Eu vi hoje o post. Ah, no Instagram. Tem tanta gente. Vamos atender um, velho. Vamos, vamos atender. quê? Ah, vou ter que comer esse? Não, esse aqui já vai já ser já difícil. Come uhum. no é um metade, ó. Ah, entendi. Não, <laughs> ah, não, Pega o pãozinho de Ô, gente, <laughs> Tem um guardanapo, tem um guardanapo pra ela. <laughs> aqui, ó. Amor. Era esse aí, Márcia, que você quer comer? É tudo que eu tenho de direito, é. <risos> <risos> Obrigado, Senhor. Lembra o que eu pedi, é pergunta, hein. Bora! É, tem bastante gente perguntando. Não, muito, deixa ela comer. Então. Pode comer, Não, Marcia. É, come de boa. Não. Pode comer, a gente vai lembrar de novo do cupom Pode Delas lá no site de L'Occitane Brasil. 15% de desconto, mais frete grátis. É, em qualquer compra, válido até domingo, dia 6. Gente, vai lá, tem, vai, tem um lançamento maravilhoso. E tem várias fragrâncias incríveis com a sofisticação de, do que? Francesa. E. No, não, notas não. Componentes, Ingre ingredientes. ingredientes brasileiros. Eu sempre é falo. Erra essa palavra, deixa para pra não falar. <laughs> um, cadê? Vamos lá. Nossa, eu tô já com... comeu? Ah, dá para comer com calma. Tá. Então vamos lá. Raíssa com y 2 s pontes. Aí, errei Ai. Ju... Ai, Bruno, <laughs> não, já errou Márcia, errou, Márcia. Errou o quê? Errei não é Pontes, É Raíssa Maria, Raíssa Maria Lopes de Pontes. De pontes. Data 7 do 6 de 93. Vida profissional. Ela quer saber o que, que ela faz? Ela não falou? Não. Quando é assim, tem que falar, né? Tem hum. coisa boa pra você só a partir de janeiro. Vai lá do profissional, tá? É isso. Só a partir de janeiro, então, Raíssa. Quer ah. é que fale? Suzana Cláudia Venâncio de Ventura. Venâncio de Ventura. A Roja. A Roja. Ainda tem mais outro sobrenome. É de Caraca. batismo o nome. 27 de 11 de 68. Ela quer saber vida amorosa, mas ela tá solteira. Quer saber se vai encontrar o amor da vida, certeza. Você não vai casar mais, tá? Não. Minha resposta é nos próximos dois anos, não. Que saco, hein? Sabe o que você faz? No meu site tem Ancora Vênus, a deusa do amor, pra ver se você abre essa janela cósmica para amor. Aqui não tá dando nada. Ih! É duro, né? É. é vamos lá. Luciene Rodrigues de Oliveira, 31 de 8 de 92. Quer saber sobre dinheiro. Ela mandou até a hora de nascimento. É. Dinheiro. Entendeu? Que dinheiro? Se ela vai, vai. Como que vai ser? Se ela vai ganhar dinheiro? Peraí. Ô, gente, manda essas perguntas melhor? Esse ano não. Só a partir do aniversário dela do ano que vem, olha. Nossa, Meso de 8. agosto. Tá bem ruim. Então segura as contas aí. É. Até agosto. Não se aperte. Jennifer Ribeiro Santos. Com dois N's. 7 do 5 de 98. Hum. Aí, tá, vida profissional. Se ela deve seguir pedagoga. Você veio para isso? Tem riqueza para você após os 45 anos? Tá? E pode seguir como pedagoga. Ah, oh, Jennifer. Amanda Machado. Petenuti, com dois e 28 do 9 de 2001. Ela quer saber a profissão e ela é atriz. Atriz? É. Hum. Você tem que morar, logicamente, que é no Rio de Janeiro, tá? Que tem bastante coisa boa pra você a partir de dezembro. Esse ano Olha... ainda? Esse ano ainda. Tá bem bom pra ela. Ai, então é pra ela ir pro Rio de Janeiro? Amanda, vamos... Vê-la nas telinhas? Vamos tag, correr, né? Amanda. A Elisa Machado Barreto. 18 de 5 de 88. Vida profissional. Qual rumo seguir após a demissão? Ela foi demitida. Ah, não. Ela vai trabalhar já. Emprego para você é. só a partir de final de novembro agora. Tá? Eu, eu segui o mesmo rumo, a sua profissão, que eu não sei qual é, você não falou? Gustavo Paranhos Jurado. Nossa, agora entendi. Gustavo? Gustavo Paranhos Jurado. É 17 do 7, de 95. Ixi, o filho de nós era parecido, veio pra ter dinheiro, hein? Ele tá descrente da vida amorosa, é. que é uma ajuda. E vai continuar descrente, porque amor pra você. Não, mas. <laughs> Mas tem, filho. Você é filho de uma senhora parecida. Só exatamente daqui um ano. Caramba! Ah, Nossa, vai fazer o quê? Que tá, aguenta aí a vida do solteiro, vai seguir a vida depois, quem sabe? Né? Vai ficando. Sandrine Centeno Pinheiro. 2 do 3 de 94. Gostaria de saber sobre o profissional. Atuo na área de criação, só que gostaria de começar algo próprio no digital, se dará certo. Olha, ela perguntou. Sandra vai dar muito certo. Você é filha de Emanjá. Adoro. E a partir de março só. Tá bom, né? É, ela vai se preparando, né? Estruturando. É. Daniele Santana Ferreira, dois é, do sete de noventa. Ela quer saber sobre carreira em 2023. Não falou o que faz. Tem a roda da fortuna. Hum. Monte o negócio. Daqui a três anos é para montar o um negócio. Guarde bem isso. Você veio para ser rica, rica, rica. Eita, Portanto, coisa a boa. carreira vai estar tá ótima. É, Daniela, vamos ser amiga. Eita. É, vai ser rica, rica, hein? Rayane Martins. De Oliveira. De Oliveira. 3 do 11 de 95. Hum. Ela falou, Oi, Marcia, sempre te acompanho, maravilhosa. Eu gostaria de saber por que me sinto tão pesada e se vai ter alguma mudança profissional ou financeira. Tem dia que é complicado aqui na Inglaterra. Você é médium, médium de cura. Normalmente a Inglaterra, você sabe como é que é pesadinha, né? As pessoas são mais frias, aí você fica cheio de encosto. Faça o ritual azul, fecho o umbigo com esparadrapo 60 dias. Cuidando disso, vamos fazer o curso de rei que eu acho bom pra você. E a tua vida vai melhorar muito com dinheiro a partir de abril. Bom ela tá, ela tá com, com encosto internacional? É, tudo mortinho uh, da Inglaterra. Nossa! Pô, mas é chique nada. Chique. Eles, <laughs> Não falei eles continuam chegando. Eu, <laughs> é... eu quero encosto Duda nem em lugar nenhum. Eduarda Soares de Andrade. 15 do 3 de 2000. É, sobre minha vida amorosa, você ainda tem alguma chance de, al de algo bom acontecer? Como assim? 2000? Mil... Eu fico boba. 22 anos. Amor, vai viver. Casamento, né? Amor para você daqui a quatro anos para casar. Por enquanto é crush, mas eu sei por que você tá falando isso. Você é filha de Amanjá e filha de já tem um azar no amor <laughs> que eu vou te falar. Você que tá me vendo aí que é do signo de peixes ou que é filha de manjar faz tem no meu site faz um pudim pudim de manjar branco leva na praia entrega para ela cheia de rosa branca todo ano ai mas aqui não tem praia vai para cachoeira para cachoeira ai aqui também não tem cachoeira vai para o inferno também né vai para cachoeira vai para um rio limpo não pode ser num rio sujo ou vai para um, para um lago mas tem que fazer. Gente, tem que é, tem Iemanjá ou cuida ou fica solto. Ou então, assim, casa separa, casa separa. É um horror. Nossa, gente. Como saber se tem Iemanjá? Pespiciano tem. Quem nasceu dia 4 tem, de qualquer mês. Hum, caraca. Tem que fazer um estudo, mas, assim, a priori é isso. Boa. Cadê? Quem... Acho que é a Patrícia Souza. Peraí, tudo bem aí, Fábio? Tá com uma cara. Tá bem? Então tá Ó, bem. Depois a gente vai divulgar também o número da Márcia para mandar lá as consultas, né? Ótimo. Vixe, Ótimo. É hoje, hein? Fazer as perguntas, aquelas as perguntas. perguntas é. Cadê a amiga Patrícia? Patrícia? Souza. Patrícia Souza Rodrigues, 19 de 10 de 92. Ela falou assim: Quero saber sobre minha vida financeira. Vou ser, vou ser pobre para sempre? Porque nada tá dando certo. Como é que pode uma Libriana pobre, e nega? Pra começar, você tem Nossa hora Aparecida, você tem meia roda da fortuna, tem que trabalhar com Modo beleza. O que você que tá fazendo da vida? Para terminar, você tá entrando num ano oito, que é um ano de ganhar dinheiro. Então, eu não vejo você pobre. Você tá aí com a cabeça em outro lugar, você tem que focar, tá? Beijo. Um beijo, não virou. <laughs> Beijinho. Tipo assim, beijo. Suelen Dias Vicentri, Vicentini, 20 de de 97. Hum. Vida amorosa. Eu gosto de datas assim que... que Eu sei, que sabe, repete. Que repete. Vida amorosa. Hum, oito meses vai chegar um galã. Esse galã que você tá querendo não existe. Se é que você tem algum, porcaria. Oito meses está chegando um galã. E você tem meia roda da fortuna. Minha filha vai ganhar dinheiro. Eita, coisa boa. Felipe Matheus Mangueira Amaral. 21 do 8 de 99. Hum. Vida profissional, se devo seguir com minha doceria ou procurar outra coisa para fazer da vida? Me ajuda. Imagina. Tua doceria é maravilhosa. Tem que seguir. Vai em frente, meu filho. Você está no ano 8 para ganhar dinheiro. Não fica sentado atrás do doce olhando para a cara do doce. Vai vender doce para tudo quanto é buffet. Vai vender doce para. Sai para procurar. Hum. Vai vender doce para hotel, sabe? Assim, padaria. E assim vai. Boa. Olha, boa dica. Franciele Araújo Ferreira. Tem bastante, é? Tem. Ô, amor... Terezinha. 12 do 2 de 2000. Hum. Ai, eu amo data sim. Você gosta. Vida amorosa. Está solteira. Aí que tá. Quantos anos tem essa menina 2022 22 anos. anos fia vai viver só casa depois dos 27 meu amor sua janela cósmica para amor tá fechada só vai vir gente para beijinho beijinho pega os caras hum. tá com 26 você conhece o seu macho boa olha então vai casa rápido então mas tá com 22 tem quatro anos para brincar Uh, a mulher, ela não. Esse negócio, eu falando sério. A mulherada não ama, ela cisma com o indivíduo. Se o cara for um engenheiro que ganha 20 pau, ela mata o cara para ficar com ele. E não é nem do caminho dela. Uhum. Não é verdade? Se trabalha em TI que ganha 20, 20. Ah, então piorou. O coitado é totalmente. Uhum. O coitado é perseguido. Tá. Pega uhum. aquele padeirinho, açougueiro. Pega um cara que você goste, não por causa do dinheiro. <laughs> certo? Pega, vai, vai lá, dá uma Eu olhada. Dá no... uma ajudada, Márcia. Lógico que dá. dá. <laughs> mas os caras não aguentam mais, assédio. Ele, porque eles ganham. Ó, mas tem muito homem interesseiro, tá? Tá lotado, especialmente ah, sim, os piscianos. Hum. Se você tá namorando com um pisciano, é porque ele fica de olho na sua bolsa. Caraca! Não todos, tá, querido? É pisciano. Ou então, homem bonito. Um Ariano, peito de pombo, perna grossa. Nossa, peito, que... de pombo. peito de pombo. É muito, é muito não peito. É. De pombo. Peito de. É, o seu é? Não, não. Peito de pombo, gostoso, que sabe conversar. Ele não vai ficar com mulher feia. E muito menos pobre! Vai trabalhar, filha! A Giovana Cordeiro, 25 do 7, 97, E Gustavo More... Henrique Moreira. 23 do 4 de 97. Quer saber se eles vão ficar juntos. Ô, oh, Giovana, manda mandar ouvir com sacanagem. Meu mesma pai, ela... data? Mesmo ela ano, quer saber mesmo o que ano. você vai casar? Vocês vão juntos. ficar juntos, é. Ai, meu Deus, medo. Pois é. Já quase terminou o relacionamento do... do mês passado. 60% de chance. Mas ele é o macho alfa. Quem manda é ele. Pegou no pé esse cara voa que nem um peru. Então, sabe assim? Ai, a que hora você vem. Porque não, ele não aceita. Quer? Você tem que fingir que você é boazinha. Caraca. Ai, ai. Ah, Kézia Marinho é dos Santos. Ela sempre tá aqui com a Como, gente. Como chama a menina? Kézia com, com K. Késia Marinho dos Santos, 27 do 11 de 96. Vida profissional financeira. 27 é. do 11 é escorpião ainda? O que, que ela faz na vida? Não sei. 27 do 11? Já é sagitário, eu não tô louca. Deixa eu ver, o Instagram dela tá aqui, ó. 27 do 11 do quê? De 96. Que será que ela faz? Qual é a pergunta? É, vida profissional financeira. Engraçado. Além dela ela trabalha ser, com audiovisual. Além dela ser inteligente, ela é uma boa pessoa. Rápida e muito ansiosa. Menina, muda de emprego em fevereiro. Vai ter gente que ele te dê emprego para ganhar 50% a mais. Vai embora. Loco. Beijo. É. Nossa, Késia, tudo. Bom, né? Não tá bom? Tá às vezes a pessoa fica o dia inteiro ali, a noite, anos Sim. e anos a fio. É o próximo que eu não tô achando. Lucas Macedo. Não, Lucas de Oliveira Macedo. 8 de setembro de 2001. Sou empresário e influenciador digital. Devo continuar? Vou ficar rico? Ah, você vai, viu? Você tem a Nossa Senhora Aparecida de frente, olhando para a tua cara. Então, ele é O que mais? Empresário e influencer. Empresário do quê, né? Então, assim, porque eu quero que você aumente esse, esse trabalho teu. Vai ficar rico. Esse menino fica rico. Tem a Clara... Nossa. Clara... Clara... Góis Borges, 20 do 4 de 94. Quer saber da vida amorosa dela? Eu pulei um, né? Uhum. Nada, querida, nada, de nada é nada. Ixi. Vai demorar um ano e meio para chegar o teu boy. Enquanto Por isso, enquanto é ir... nada. Filha de São Jorge. Sabe quantas noivas teve São Jorge? Nove. E nunca casou. Então você tem a saga de São Jorge. Como é que faz? Agrada São Jorge pra ele te agradar, né? Fábio, tem no site, né? Hum. Ah, tem no site. Como é que agrada São Jorge? Lógico. E é manjá. Tá. Jéssica com K. Oliveira. Não, errei. Você repetiu tudo, gente? Eu não entendi. Tem ninguém mais aí, não, mocinha? Não. Ah, não, tá. Desculpa. Jéssica Maria de Oliveira. É isso aí. Silva. Calma, faz você que eu me perdi. Jéssica Maria de Oliveira Silva. Ah, já Essa não, já né? não foi? Tem a, não, tem a data de nascimento dela e tem o nome do marido e quer saber sobre o casamento dela. É 20 do 2 de 97 dela e o dele é Washington Rodrigues Tony Jr. É o nome do meu cachorro. 6 do 3 de 92. <laughs> Gostaria de saber sobre o meu casamento. Ah, Essa pergunta, Essa pergunta, Jéssica, ao vivo, assim, amor, aí compromete. Vamos deixar uma mensagem. Gostaria de dizer que não temos nada a ver com o que sair ali. Se não fizerem. Se não fizerem uma terapia de casal, já era. Ainda ainda existe amor. Vai atrás, corre atrás disso, pai. Meu pai. Vamos. Caroline Nogueira Soares Oliveira. 5 de 10 de 2001. Vida profissional. Ela tem o seu negócio próprio. Se vai dar ela, série, é tá? nossa, ela é filha de nós, era parecida. Lógico que ela vai ter dinheiro. O seu negócio precisa de comunicação. Precisa de mudança. Mudança no visual, na comunicação, que vai explodir. Boa. Nossa, razão a dica. A Beatriz Queiroz, ela falou. Márcia, amo te acompanhar. Bui, Tatá, vocês são demais. É, Beatriz Queiroz Baixo, com dois S's. Que é de batismo. É, 16 de 2 de 92, ela quer saber sobre a vida financeira ou se ela deve abrir um novo empreendimento. Não deve abrir empreendimento nenhum esse ano, nem um ano que vem. Só a partir, na verdade, só a partir de novembro do ano que vem. E hum. a vida financeira melhora muito para você na virada do ano. Falando em virada do ano, eu quero agradecer para vocês as botas, eu já usei a bota roxa e a bota é, pink. Escandalosa, Mentira. com meia, meia calça roxa, Ô, a bota louco. pink, com uma saia curta roxa. Que chique, né? Obrigada, chique, chique, as duas. Obrigada. Com muito confortável, meu pé não doeu. Que isso? E o salto bárbaro, né? É. A outra que é quadrada, assim, o salto. Triângulo. Arrasou, Nossa, sim, arrasou vocês. Se você quiser, só pedir, Márcia. Ah, olha. A gente <laughs> manda load para ela. Amanda, Amanda Santos de Souza, 9 do três. De 94, vida financeira. Meu sonho é abrir um negócio próprio. Devo seguir isso? Esse ano não. Você tá no ano 9, é um ano perigoso. Mas você teve como filha de emanjar, né? Muito emanjar, cabeleireira, montar coisa de cabelo, é, depilação, sim. Mas esse ano não, tá? Só a final do ano que vem. Caraca! É porque dependendo do santo, a gente vê o que a pessoa pode trabalhar. Hum. O oh, meu, Márcia, de novo? Vê aí. Thaís, Staniek. É sua data. Ah, 16 de 11 de 93. Aí que tá, né? A, a Santa Ana, você podia ter um asilo. Olha. Eu? Ah, eu amo o senhorzinho, Sorry. Lógico, a santa é dos velhos. Um dia você pode ter. Trabalhar para velhos, para terceira idade, para quarta idade. E também alimento ou beleza, né? Moda ou beleza. Você já trabalha, o seu sapato não é. Beleza na cabeça, que você tem a Santa Bárbara. Beleza, beleza. Sapato, bolsa, tudo que faz uma mulher bonita ah. ou trabalhar para velho e comida. Que você falou, comida também, alimento também. Hum. Tá montando? Não, só vou saber. Tá 19 do 4 93. Eu, <laughs> ah, o meu é Santa Ana. Então você tem Santana e Santa Bárbara, Santa Ana e Santa Bárbara, e eu eu. 19 e eu, do 4. Nossa, você só tem, ah, São, você tem São Jorge, hum. que eu adoro. Vai trabalhar com carro, né? Ter uma concessionária, sabia? É mesmo. Alugar carro, trabalhar. É São Jorge. ela gosta de carro? Eu adoro. Então, você tinha que vender. Publicidade de carro. Publici... então, carro, moto, é tudo com você. Vai hum. vai esgotar de vender o HB20. Ai, sim. Você faça isso. Tá. Ou então, como você tem a Vênus e você tem a Santa Bárbara, hum. como ela Moda e beleza. Ah, já trabalhamos com isso. Você então tá já trabalhou né? com isso. E, assim, tipo, e de... comida sem pensar. E de jogo, assim, de pôquer, o que você que vê? Ela <laughs> joga mesmo? Jogo. São Jorge é o maior jogador. Ah, ancora ele pra ele te dar sorte. São Jorge é bom de ser Joga? Boa. Você Tá ganhando? Ultimamente, não. Tem aquele sabonete com pedacinhos de ouro que eu trouxe? Tá ali, ó. Hum, tá ali? Lava a mão vem. com aquilo para jogar. Tá. Vende no seu site sabonete? Vende. É bom, hein? É bom. Eu vou levar para Vegas, então, esse sabonete. vai é. me emprestar. É, eu dou outro. Não tem problema, te dou outro. <laughs> a gente ia deixar aqui do pódio. Todo mundo que viesse aqui, o povo ia querer tudo vir aqui, Marcia. Mas aquele sabonete não é fácil. Ele tem pedacinho de ouro comestível. Sabe aquela... Aquilo ali, você lava o bumbum? Você sabia o que... Ela di... lava a bunda? A bunda. Você sabia Tô que... Chocada, a... gente, você sabia que a gente tem vários chakras, tá? Sim. São seis, né? Sete. Sete. O último é aqui no... Pum, bum que é o básico. Se esse chakra estiver rodando, ele teria que rodar assim. Se ele tiver assim, você fica brocha e sem dinheiro. Deus me livre, né? Medo. Por isso a cor dele é vermelha. Tem gente que deita numa cama, existe a cromoterapia, põe uma lâmpada vermelha aí perto. Pra ele pegar a luz vermelha. Vocês põem cueca vermelha, você põe calcinha vermelha pra jogar. Esse chakra tem que ter vermelho. E aí eu falo pra tomar banho, lavar a bunda com esse pedacinho de ouro. É uma maravilha. E vai com ele. Boa. Também. É, vai então lá... leva, amiga. Depois eu trago. É, eu trago. Fabio... Manda outro pra ela, coitada. A loira <laughs> me dá tudo. <laughs> então, Fábio, a loira me dá tudo. Olha aqui, amiga, Tem mas fala que você vai jogar. É, eu vou jogar num campeonato muito importante. Mentira, que você vai jogar em campeonato? Vai, é, que Degas, dia? Eu e meu marido vai começar no dia 6 até o dia 20. De dezembro. 6 de, 6 de dezembro, é. Nossa. Eu e meu marido. Meu marido ele é profissional. E você vai jogar? Sim. E aí ganha um prêmio, é isso? É. Não é particular, é, é Não, é com muitas pessoas. Então, você já deveria, tá? Você tem que para ir para lá, fica 20 dias de jejum de sexo, álcool. Já tô. E... Nossa, Não, eu tô brincando. Acabou já seu casamento? Não, eu tô brincando, Marta. Ai, meu Deus. É uma palhaçada isso aqui, gente. Isso aqui não é, aqui é uma palhaçada. <laughs> Sexual que carne vermelha. Você vai para lá pura. Você ah, consegue ouvir? Ma... A gente tem uma A gente tem uma uma glândula chamada pineal, que ela é aqui, só que ela ela vem daqui até aqui. É a nossa conexão com o universo. Quanto menos você estiver cheia de densidade Sim. física, mais você vai saber, mais você vai estar tá plena para jogar. Então, sem sexo, sem álcool, sem carne vermelha. Já não faz mesmo? Fala tá pro seu tudo marido. Certo. Então, ele tá acostumado, é. Hum, tô brincando. Ele vai. Vai eu e ele. Quer ver o dele? É isso tem um negocinho? Um é... de 12 de 89. Ele é filho de Santa Bárbara. Ah, não acredito. É mesmo santo. Ele é filho de São Jorge de Santa Bárbara, mesmo santo. Por isso que é assim aguado. Ah. <laughs> os dois são iguais entendeu são, não tem o controverso. é um pior que o outro Marcia. Junta os dois que aguenta <laughs> juntos dois com os dois um juntos fica, um. fica um ah. Pô, o cara tá num ano bom para um ganhar se eu falo os dois tão né para ele tá bom ai tomara Deus. ganha filho é o que eu falei lava a mão com sabonete lava a bunda com sabonete Faz o jejum, ele. ele vai sim, ele vai não. Você vai sim. Lava e, e ficar em jejum, tá? Que legal, isso eu não sabia que tinha amiga torneio. faz o combinado com ele para vocês dividirem tudo que os dois ganharem. É exatamente. Ah, sim, óbvio. Danda, óbvio. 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 Tem, tem a, a última aqui, aqui, ó. ó Ela óbvio. menospreza o rapaz. Ai, que horror Fala essas coisas. Eu <laughs> Ela não exalta o marido. Ai meu Deus! Exalta seu marido? vai ah, ter que ver se ele exalta ela, né? Exalta. Vou então ela. separa. Ah, então. Exalta mesmo, exalta bastante. Eu não, eu não faço isso. Você concordo. não? Eu não faço mesmo. Sabe como se ele fosse nada? Bruna, calma, Marcia. O cara é bom. Ele é bonzinho. Adorei a data dele. Ai, Lindo, desculpa. Então fala, eu te amo. Te amo, meu amorzão. Tomar mal agora. Pior que é uma das coisas que Você ele mais é reclama de eu mim. Eu não exalto mesmo, já ah, chorei, eu, eu falei, eu falo mesmo, não exalto, tadinho. Ele merece Ai, muito, Bruna. ele é muito. É que eu sou assim, eu não consigo. É uma, uma Você coisa não fria. sabe se demonstrar carinho, não, né? Não, eu não consigo. Fria. Demonstra de outra, de outra maneira. Como? Fazendo o quê? Então, não sei. Eu acho que era cozinhar, mas no cozinho. Sexo, não faz? No cozinho tem um coitadinho <laughs> e tá em branco. Não, mas eu gosto de fazer... Presente. Eu gosto, Massagem? É, não, ó. Tipo assim, de estar tá aqui, vamos supor, de sempre reunir amigos e etc. Isso pra é fugir meu... dele. Não, gente. Com ele mesmo. Tá. Nunca, é muito difícil fazer coisa sem ele. É sempre, né? Tipo, viagem, eu sempre levo ele. Não, amiga, Bom, mas e só vocês dois? O que você só. faz para ele, agradar ele? Tipo, eu tenho de... Como é que é as linguagens do amor lá? Pre da presente, da é. é Presente, falar. Carinho, falar, eu te amo. Amor, eu tô aqui. Você me desculpe, eu não tô bem, mas eu amo você do fundo do meu coração. Lin, me desculpe por tudo, mas eu te amo do fundo do meu coração. Ela tem trauma, Lin. É de mãe e pai, eu já sei, Lin. Só que ela não quer resolver. Ela, como é que ela resolve isso? Uma regressão era bom uma baita terapia. Ah. É... Eu já ensinei tanta coisa, ela não fez porra nenhuma, então eu não vou ensinar mais nada. E traumas de outros relacionamentos também, viu? Então, você ficou fechada. sem ensinou Ninguém o quê? Ninguém se mexe aqui, fazer 21, 21 dias a hora da misericórdia, perdoando tudo e todos. Amém. Hum. Não é porque... Eu você vive de isso pass... também. Passado é referência, não é vida. A pessoa que pensa no passado é porque o presente tá uma merda. Se você Ai. tá feliz... Essa menina, você pensa no passado? Não. Ou pensa? Eu não, nem lembro que eu comi senhor. ontem. Então, mas ela fica. Ai, aquele cara. Imagina, você tá feliz hoje. Sim. Ah, mas tem uns negócios que machuca não tem. pra sempre. Mas você tem que perdoar. Machuca pra sempre. Que ninguém é, mimimi, já passou. Você tá rica, cheia de dinheiro, compra seu carro, faz o que você quer, vai vender carro, vai para Las Vegas. Se você tivesse pobre, jogada dentro de um quarto. Você já agradeceu? Sim. Ai, sabe? Toma, que, quem não me quer não me merece. Não. Pro, vai pro diabo. Mas se ela que fica falar, ai gente, licença, vou sair do Cê... pódio, vou vender carro pra minha concessionária, Cê... se vocês quiserem comprar o carro. Você já mim. imaginou? Você já imaginou se o cara que fez mal pra ela lá atrás. Vice, tá pior, tá vice, lá. Visse como acha? ela tá faturando, maravilhosa? Eu quero que ele se dane. Desculpa aí, eu não sou assim, viu? <laughs> Acho que tem uma última do. do última, acabou, chef. dona Maria Zildinha tem, meu, meu Deus. Deus. Alana Melo. você não tá cansada, não? Alana Melo Carvalho. Depende, coração. Não é, que, vamos lá. 28 de 4 de 2001. Eu estou dando conselhos pra vocês. Boa. Vida profissional, estudos. Vou passar, devo seguir em medicina. Hum, deve estar tá tentando passar em medicina Nossa, hein? ela é filha de São Sebastião. Nossa, filha? Bastante. Você é filha de São Sebastião, sabe o que acontece? Ele é o dono da cura. É óbvio que você tem que ser médica. Nem que você tenha que ralar noite e dia. Esse é seu dom. Vai em frente. Caraca. Imagina isso, gente. Não é legal? Alana, não desiste. Não desiste nada. Aí, hum. ó. Robert. Robert. Robert, com o TH no final. Do Santos Gomes. 21 de 3 94. Quer saber da vida profissional? Trabalho em uma empresa de delivery com o objetivo de fazer os restaurantes venderem mais. Mas quer saber o que? Interessante. É. Uma empresa de delivery com o objetivo de fazer o restaurante. Tá, e você mais. vai conseguir isso sim. Melhor ainda para você a partir de março do ano que vem. Pega a comissão, sei lá o que você tem que fazer. As pessoas ficam assim, ó. Vai... A, a galera do administrativo não ganha dinheiro. A galera do administrativo tem que trabalhar no administrativo visando a venda do produto para ganhar alguma coisa. Nem que seja um Porque senão fica a vida inteira no administrativo. É o Eu... caso dele. É. Jaqueline Varela Gomes, um do 4 de 98. É, ela vai se formar em arquitetura e, e quer saber se vai dar certo abrir um escritório. Vai ser maravilhoso o ano que vem para você, linda. Sim. Não se esqueça que você é filha de São Jorge. Não tenha medo. E nem. Pensar, nem sonhar e colocar sócia. Caraca. Nossa, imagina eu tava pensando em botar uma, abrir com uma amiga. A amiga <laughs> foi pelo ralo agora! <laughs> Já foi. Foi -se. A amiga foi! A amiga foi com Deus! Sandy <laughs> Caroline Santos dos Santos. Caraca. 15 de 10 de 93. Ela falou, vida, quer saber da vida profissional? Ela é concurseira. Hum, deve estar tentando passar algum concurso, é isso? Concurseira é isso, né? É. Será que ela passa? Ela vai prestar nove concursos para passar em um, e para tal você tem que estudar seis horas por noite de domingo a domingo. Ponto. Nove e passa Não um. Tem gente que faz 40 e não passa. Não é verdade? Então, então ela bom. vai passar. Vai passar, lógico. Caraca! Mas daí você não acha melhor ela mudar, não? De... Não, porque nove tá fácil, ela pode pegar cinco ou seis num ano só. Tem que ah. estudar. Maria Eduarda Alcova Argirim, 11 de 6 de 2001. Ela é atriz. E. Tá morando no Rio faz tá cinco. Tá morando é, no Rio. Faz cinco meses. Quero saber se vou colher frutos aqui na minha carreira. Ela quer saber da vida profissional financeira. Ela tava. Há quanto tempo ela tá mudando? Faz cinco meses que Perfeito. Muda. Você tá no ano 5, que é o ano de grande mudança na sua vida. Você tinha que fazer isso e você vai colher frutos. Ai, que bom nela né? já fez. Ah, Ela ouve para. o coração, né? Quando é. a pessoa ouve. Luiz Felipe de Carvalho Santoro. É, 13 de 12 de 86. Ele é executivo de vendas. Quer saber? Hum... Ah, qual é a pergunta? Ele falou: profissão, profissão e, amor. e amor. Sou executivo de vendas. Pois é, no amor tá zerado esse ano nada. Na profissão é muito trabalho para pouco dinheiro. O ano que vem, a partir de março, você vai, ser, vai ter mais dinheiro. Boa! Trabalhe esse homem. Nossa. Executivo de vendas? Né? Amanda Beatriz da Silva Xiufa. Gorgueto. Caraca, nome grande. 16 de 11 de 92. Vida profissional. Ela foi demitida hoje. Varejo de moda. Ela fazia. Uhum. gente já foi, Superchat? É, mas esses dois já foi. -se. Poxa, coitada. Só emprego, só daqui de fevereiro. Faça o ritual do emprego, filha. Tem no site. Tem. É chuva, isso? Não, é o ar. É descarga. <laughs> É o vai Ó, galera Gabriele Murbach Cunha Frassati 28 do 7 de 94 quer saber sobre o negócio dela sobre a empresa dela é uma empresa maravilhosa mas que precisa mudar em 40% tudo, eu não sei o que precisa fazer um trabalho eu ainda tenho empresa, você fazer consulta comigo mas ou muda ou muda né? Tem que mudar 40% de funcionários. Você tem que mudar o que você vende, você vai vender outra coisa, é isso. É empresa de serviço, ela presta serviço. Então, ela tem que procurar mais empresas para prestar serviço. Está prestando serviço para pouca empresa. E tem que mudar funcionários. É. Escutou, amiga. Lucas amiga Cadê ela? Não. Você então, tá, tá fala para ela que ela tem que mudar 40% de toda a equipe. Fora ter mais empresas, sabe? Não ficar procurar mais coisa, vender o produto boa. Próxima, Lucas Miranda do <laughs> Nascimento, 25 de 10 de 95. E ela é casada há 10 anos com Janilson Souza e Silva, e Silva 12 do 4 de 76. Queria saber sobre. Meu relacionamento futuro. Hoje mas casada há 10 anos. E ela casa com 15, então, né? 25, 10, 95. Calma. Gente. Se ela nasceu em 95, ela tem 25. Não, é, é Lucas. O Lucas e o Não, Janilson. ele. Se ele nasceu em 95. Calma, mas deve ter. 25, então ele tinha 15 quando ele casou com o tal do menino. Aqui. Gente, o Janilson nasceu em 76. Eu sei qual é a pergunta? Saber sobre relacionamento e futuro. Dois anos juntos, depois tchau. Mais ou menos dois anos juntos. Ainda existe um tesão lascado, mas eu tô vendo que aqui não vai pra frente. Não, que pena. que o cara é legal, mas não vai. Próximo, acabou? Uma... Ai, não tem como eles fazer uma coisa para Tem. Vida? Você vai pegar, você vai, você que está querendo separar do seu marido, você que está falando ninguém está ruim que não vai, de não vai para cama, pra, pra, pra", você pega, fala com a gente, tem uma consulta que você paga lá um x, faz uma pergunta para mim, eu vou falar qual é o arcanjo dele, e qual é o teu, você pega a vela, você gruda a vela dos arcanjos, você vai ver se resolve ou não resolve. Ô Lucas, não tá perdida ainda, não, então, viu? Não, não tá não. Karina Nunes, estou desempregada, mas procuro. Estou empregada, amiga. Estou empregada. <laughs> e eu... vou mas... não, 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 não. Mas procuro um trabalho remoto. Vou conseguir, é Karina de Freitas Nunes, 16 do 4 de 93. Ah, Ariana! Quer dizer que ela só quer remoto? Não, trabalho remoto. Pegou na moda isso, né? Por incrível que pareça, você tá num ano ótimo, até fevereiro você consegue. Nossa, olha. Ô, ô, Márcio, eu ia perguntar. Agora eu esqueci o que ia perguntar. Pode perguntar, filha. Eu trabalho remoto, não. O que é que era mesmo? Não, calma, calma, calma. Não muda o assunto. Peraí. Nossa, tá per... magnésio, hein? Quando a gente esquece muita coisa, tem que tomar magnésio. Magnésio não tem na banana? Não, é potássio que tem, né? Magnésio. Hum. Vamos tentar relembrar o que a gente estava falando. Não? Passou? Ah, tá. Fala, que, galera. Se você quiser mandar uma pergunta para Márcia, ela tem esse serviço pelo tem. WhatsApp. Eu ah, tenho serviço. Sim. Que ainda hoje eu vou fazer. Você faz a pergunta com o nome, data de nascimento, a tia, com a voz dela, responde. Por que vocês acham que eu tô toda hora com um lencinho e tudo? O problema de é dor de garganta. E você consulta comigo só em fevereiro. Você Presencial? Acredita? Você atende presencial? Online. Online. Mas tem gente que compra, porque é só fevereiro. E quanto tempo de, de consulta? Depende, você pode comprar 15 minutos, 20, meia hora, tanto faz, você vai hum. lá e vê o preço e compra. É diferente dessa coisa, né? é, é diferente, diferente. Aí, é é? Aí, eu, aí eu vou saber eu tudo. Atenção, a pessoa vai agora no site e compra uma pergunta, duas ou três. Né? Não, essas daqui. Tá, então você, o site é marciafernandes.com.br Esse é o site, lá você consegue comprar as perguntas. E aí, ela responde no WhatsApp. Nossa, todo dia um monte. Caraca. Você acredita? Mas assim, monte é monte. Tipo, 400. Tipo, é, por aí. Menos um pouco. Todo dia. Então, assim, não é uma brincadeira, porque eu tenho que analisar o caso. Uhum. Então, e ainda eles me dão um desconto que eu já implorei para pôr mais caro? Uma tanto. Uma, 150, duas, sei lá quanto, três, 249. Todo mundo quer três. Hum. É, não é... Fa três, então, se eu fizer 100, eu fiz 300. <laughs> então, assim, não. Eu faço, sim, com carinho, gosto. Só não falo de traição, tá? Procure um... Procure um... Como chama aquilo? Detetive. Pega um você detetive. Não fala, não, fala, não, eu não vou morrer, quer me dar um tiro? Mas olha aqui, mas você sente? Sei tudo. Mas eu vou falar, teu marido te traz, sua louca. Aí o cara vai lá na minha casa e me dá um tiro. Nossa. Deus o livre, não é verdade? É verdade. Não Ou, faz sentido. Meu irmão me mandou aqui ó, uma pergunta. Teu irmão? É. Tá, peraí. Quer saber quando eu vou ser tio por parte da minha irmã? A sua quando parte? Vai, é, quando ela vai ter filho. Quantos é. anos você tem? 29. Tá na hora, hein, filha? É. 31 sem, sem gravidez. 31 é a idade que eu queria mesmo, não? Mas você já é parir com 31. Você Posso 30... começar? Ah, o coitado nem sexo faz, vai fazer o quê? <laughs> então, quando a gente fizer, vai dar, da, da hora. Ela <laughs> não, não falou? Foi ela que falou. Ai, Márcia, não aguento, com você. mas foi ela que falou pra mim: <laughs> com 30 já pode bamba, pá, pum, para, pá, pum. E quantos filhos ela vai ter? Dois. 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 Tem uma menininha, um menino, tranquilo. É. Aí sim você vai ver. Você vai ter tempo. Eu Bem, vou ter um amor com... não vai ter ali. Tempo. Vou ter ali você demonstrar. vai demonstrar. Ali você vai demonstrar todo o amor. Talvez falte isso, então, pra eu entender. Então vai logo, faz logo. Faz logo, eu falei, eu queria que a gente gravidasse junto. Ah, ia ser é tão legal. Ia, né? Eu também acho. Gente, Bruna. deixa eu ver. <laughs> Bruna. Pode Olha, fazer, eu... você não vai morrer no parto. Lava filho. a priquita. Qual é o seu problema? Você não vai morrer no parto? Lava a Mas... periquita com sabonete de ouro. <laughs> e lavar o. Impressionante, ter uma mulher assim é melhor não ter. <laughs> não, eu tô brincando, a gente transa. Ah, tá. A gente faz amor. A gente faz bastante amor. É, quero é. conhecer esse cidadão. Opa, <laughs> a gente tem que marcar nosso churrasco, né? Eu tenho tanta pergunta pra te fazer, pessoal. Pode falar. Por que, que não manda pelo WhatsApp? Não, não eu não quero te... atender uma pessoa, uma amiga. <laughs> Ô, Marcos, como é que tá a sua vida? Muito lotada? você ah, tá com brincadeira. <laughs> Muito lotada? Não, não, aí você pirou. Ontem eu tava no Rio de Janeiro fazendo pub, chama pub? Publi. publi. Será pub, pub, pub. Publi, publicidade. Publi Hoje eu tava atendendo até agora de manhã, eu fiz o quê? O programa eu até esqueci. Ah, é problema, é problema, é problema. Fiz o problema. Bateu o recorde, não sei. Você foi que. ao vivo. O que você que falou Toda lá? segunda. Você não falou bruxa, aqui? bruxa, bruxa, bruxa. Falei tudo. Que que... Dia cê, das bruxas. Você falou aqui também? Eu não falei, velho. Tudo que você falou lá? Tudinho, tudinho, mais um pouco. Acho bom. Da vassoura. Bom. Ah, a, você não a, falou a, da vassoura. A, gente, posso falar? Faz a vassoura. que, que uma é a vassoura? A vassoura? vassoura que você usa em casa. Tá. Aliás, é bom eu falar. Isso precisa fazer. Tá. Que vassoura, a gente não muda de casa com a vassoura, hein? Dá o um maior azar, hein? Ai, sério? Atenção: você vai mudar de casa, apartamento? A vassoura velha tem que ficar lá. Porque ela vai te levar só tristeza e desgraça. tá? Nossa, vou jogar todas as minhas fora, então. Mas você levou? Levei já. Não já joga. Fora. Dá, pelo amor de Deus! Tá. Então, assim. A mãe, a Bruna parece fazendo público de vassoura. <laughs> <laughs> Compra aqui, <laughs> vassoura, Tim! Eu adoraria fazer publi, vassoura. Adoraria. Jean Anis... e eu ia trepar em cima dela e sair voando. <laughs> Ó, vocês vão pegar a vassoura, uma, uma fita verde, qualquer fita. Pega a vassoura, põe ela aqui, aí você vai pôr um ramo de alecrim em cima da vassoura. Certo? Tá. Um ramo de alecrim, um ramo de alecrim é pra trazer alegria pra sua casa. Tá. A ruda, um monte. Faz pra plantar. Tá. A ruda é pra tirar a inveja. Aí você põe louro pra entrar amor, põe um monte de louro. Aí você põe manjericão que é de Jesus para trazer paz. Amarra aquilo, põe elástico e amarra. Eu fiz na TV e amarra. E aí você vai de cima para baixo, vai a a casa toda em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu lavo essa casa, eu limpo de todo mal. Amém. É o máximo. Tudo. E não é para jogar a vassoura fora. Toda segunda você faz. Se você mora em sobrado, é de cima para baixo. Embaixo é de, de dentro para fora. É o máximo. De dentro para fora? É. De dentro você começa, por exemplo, na cozinha e vai indo. Entendi. Até a lavanderia, até a é, porta tá de fora. saída. Todo e pode tem. ser a mesa a vassoura? Pode. Todo mundo tem que ter essa vassoura. Tá. É sensacional. E aí renova de ano em ano, né? De Ou então quando a começar a secar, você joga fora e põe outra hum. e vai varrendo a tua casa. E passa no batente, que os mortos adoram ficar no batente. Eu passo até na geladeira. Uhum. Dinheiro que entra, dinheiro empenca, põe mais nos galhos. Nossa, e amarra. É bárbaro. Tá, é a então o que, que é? é? Arruda? Manjericão, manjericão. Arruda, Alecrim e Guiné ou Manjericão Roxo, como eu falei. Uhum. Só isso. Lavanda tinha também. Lavanda era bom para quem não dorme. Você passa assim, ó. Não tem ó, o quarto quando você encosta a cama? Passa naquele Na lugar. Cabeceira. A pessoa dorme que é uma maravilha. Ai, tudo. Ah, ah Márcia, uma coisa. Você fala de Copa do Mundo ou não? Não. Não? Não, né, Fábio? Por enquanto não. Por enquanto Por enquanto não. Você um um tá brincando. Você é. vai é fazer o um mapa de cada jogador? Não. É uma... Numerologia de cada jogador. Pra sentir o que que... você é coisa boa ou não. Foi a Globo que me convidou pra fazer um negócio? Pode falar pra elas. Ah, não pode. Tá, posso. Tá, então de Copa tu não fala, então. Tá. Depois a gente. No é, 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 fim fogo. do mês, dá pra falar Mas a gente fala, já fim do mês No final a gente fala, né, Fábio? Uau. É lógico que fala. pelo que não deixa. Mas assim, tá boa ou tá ruim? França tá na frente, eu acho. Mas o Brasil tá no páreo. Tem aí França, Brasil e vambora. Bélgica. França e Brasil, eu vejo. Tá. Bélgica, talvez, mas vamos ficar com esses três. Tá bom. Tá bom já, não tá? Tá. tá. Não tá bom? Tá. tá Ô, ótimo. Márcia. Não, ah. eu Depois eu pergunto no off. É melhor. Depende. <laughs> é, pergunta no off. Pode delas. Tá ótimo? Vai continuar bom demais? pode dar o quatro. significa muito trabalho. Vocês devem estar lotadas. Não, ó. Hum? Ah, meu olho. Piscando. Não, eu tô falando sério. A lotada, graças a Deus. Graças a Deus. E vão ficar lotadas e. Bárbaro. Dentro de uma seriedade, sabe? Tem gente brincando um pouco. E vocês levam na brincadeira na alegria e não na brincadeira. Tá. Entende o que eu quero dizer? E aí uhum. acham que é, que, é brin que é brincadeira. Não, não. E não. Mas é uma brincadeira sadia. Por isso que isso aqui vai para frente. Ah, tá. E pra ano que, previsão para ano que vem tudo mais. Perfeito, para. perfeito. Mara. Eee, eu já, coisa eu boa, já fiz. É só trabalho, filho. É muito trabalho. É que um... a gente vai mudar o estúdio, entendeu? A gente vê o endereço. É, o vai? Não, você é aqui no prédio mesmo. É que é bom. Sala. O endereço é bom. É. Compra logo a sala guarda dinheiro, né? É. Tá bom. Não é porque vai ficar pequeno, já, já a gente muda de novo. Tá vendo? É tá só um provisório, entendeu? Eu sei. Ano que vem vocês vão estourar. E vem mais um trabalho para vocês a partir do mês 6. Não me pergunte o que é que eu juro por Deus que eu não sei. <laughs> Olha aqui fala que meu meu filho ou minha filha vai nascer em maio. Que Você graça, que o mês é bom. Maravilhoso! Maravilhoso! você é taurino, provavelmente. Não, é final, Geminiano. geminiano. Final. Você sabe que geminiano é bom porque é inteligentíssimo. É um dos signos mais inteligentes, mas ó. Meu marido. É meu filho. Não é esse o outro. Você nunca sabe o que a é porra da pessoa quer? O cara quer uma coisa de. Ah, gostei. Não, não gostei. Quero. Ih, não quero mais. Ah, pau de ano. Geminiano, mas são os mais inteligentes que tem. Olha. Então, rápidos, rápidos. A minha, a minha filha é a Ariana. E o próximo vai ser Geminiano. Você Nossa toma... senhora, coitada, é o manicômio. <laughs> ela Eu, manicômio. escorpiano, e meu marido é o Geminiano. Nossa, Nossa senhora! senhora. <laughs> é manicômio que fala? É. A manicômio. casa dela é o é. manicômio. Manicômio! Manicômio! Por quê? Oh, gente, Geminiano, Geminiano. O que, que ela é, menina? Ares. Ah, que quer mandar em todo mundo, não ela tem. manda, Nossa, Ela manda. <laughs> não, mesmo. mas ela vai mandar, ela vai falar, cala a boca. E, e ela, ela... ela é assim, né? Um, não de mandar eu, cala não, a boca. não, mas ela... vai mandar. Ontem não, não. Eu... eu e a Lu, a gente tava na casa dela, ela só queria, tipo, a atenção da Lu, da, dessa amiga que tá aí. Aquela é madrinha dela. É, e aí ela ficava, Lu, Lu, tia Lu, tia Lu, eu... pode ser tia Bu? Ela, não, tia Lu, eu, tá bom. Lu, Lu, é, o Ariano é o signo mais sincero que tem. Você gosta de mim? Eu não. Por que você tem que gostar? Dá até vontade de chorar. Hoje ela não quis me dar um beijo agora eu saindo. Falei, dá um beijo. Não, não, mas mãe. Não, ela não. pra que beijo? Não quer beijo. Então, porque ela fala o que o coração dela manda. Ela não pensa agora muito. Agora um recado para vocês todos que tá acabando. Pensar o que a gente deseja aqui e sentir o que a gente deseja aqui do fundo do coração. Então é pensar e sentir. O universo vai te trazer. Não adianta. Eu vou ser feliz, eu vou ser feliz. Isso é besteira. Porque isso é aqui, ó. E é aqui. Eu sou feliz, mas é aqui e aqui. Se você não sentir esse calor que eu tô sentindo aqui agora, você não vai ter seu carrinho, seu papagaio, seu periquito, nada. É aqui com aqui. Mas do fundo da alma, tudo aquilo que você pensar e sentir. O universo te dá. O universo dá mais demais. Então, se você está querendo isso, ele vai te dar. Isso é certeza. Então, só pensamento positivo. Sentimento positivo. Pensamento também. Que é, mas os dois. Esse aqui é mais importante que esse: sentir e pensar juntos. Então, só coisas positivas. É agradecer. Aceitar gratidão. o que é a diversidade da vida. Uhum. Porque aqui não é planetinha de passeio. Nós estamos aqui para. Na lambada mesmo, aqui é para pá, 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 é aprender, tentar aprender sem, uh, aprender com paz. Cada tapa que a gente leva, assim, pá, que a gente sente, pô, por que isso? Nem fala. Ser menos reativo, engole a língua, engole a sua língua. Respeitar pai e mãe, pai e mãe. Não adianta gostar do teu amiguinho e você não amar seu pai e sua mãe, por pior que seja a relação pai e mãe. É isso que eu tenho para dizer para vocês nesse mês de outubro. Olha, fechou com chave de ouro. Muito bom, né? Não é verdade. É. Obrigada. Nada. Marcia Adoro estar aqui, adoro comer, vou levar para minha casa, vou jantar. <laughs> mês que vem a gente está aqui de volta. Mas é lógico. Com certeza. É só marcar que eu vim, Foi bom, aí, menina? O médio. Foi tudo. Tem que ser bom, senão a gente não fica. Foi ótimo, Foi ótimo. <laughs> sempre é ótimo. Calma, aqui. antes de finalizar, não se esqueçam, um cupom pode delas lá no site L'Occitane Brasil. 15% de desconto e frete grátis até o dia seis é. tá? Então corre porque tem várias fragrâncias incríveis, incríveis, tem esse aqui que é lançamento. É tudo. Fala o nome para eu falar certinho. Você trata de aqui. falar o meu lançamento agora também, tá? Tá, vou falar de novo. Chama Pomar de Flores, Avema. buquê. É, é bom, hein? Pomar de Flores buquê, o último lançamento de L'Occitane Brasil. Esse se você quer o amor, sabe? E é hora parfum, parfum, parfum. 189,90. 189,90. Só que tem o nosso cupom, cupom, né? 15%, 15%. Você pode dela Legal, hein? E ainda hein? tem frete grátis até o dia 16. Então, o que que você tá esperando? Tá louca? <laughs> Gente, isso aqui é muito. É muito. Ô, oh, sério. Vocês não estão entendendo o no cheiro. Tô, eu tô cheirada, ó. Não, eu tô muito cheirosa aqui também. Eu tô também, cheirada. Eu já falei, não, mas esse, esse aqui também tem meu coração, viu? É, tem mesmo aquele. O ah, um aqui, ó. Do porque o roxinho meu, meu. O Brazil também. É bom demais. Também, não, não esse lançamento. Olha, não tem. Não tenho... Olha, você sabe que você vai ganhar tudo esses cremes, né? Tem vários ah, cremes pra mão. Os perfumes você pode levar também. Tá. Calma Vai vamos... me dar um perfume, pelo menos? Eu posso pegar um só. Lógico. Esses dois, né? Não, você também vai pegar um. Tá. Você pode levar o o, tá. o que, que você o quer? Que, que você eu... quer você quer amor ou você <laughs> quer espantar a inveja ou o diabo o que Como que, quer? que tá? Você tá com muita inveja, Mar? você sente? Tá, né? Tá, bastante. O povo é Por que, que uma pessoa tem inveja de uma pessoa como eu, uma astróloga? uma mãezinha de santo entre aspas? Pois tem. Há muita gente queria ter seu dom. Vai pro diabo que te carregue! É. É isso, tá bem. aí o QR Code na tela, link na descrição e lá no Fala site da minha da palestra. Márcia <laughs> Tem. Acabou de lançar. A laçar, palestra do ano. Palestra do ano que vem. Que vai, ela fala todas tudo. as previsões. Do tudo. Vem. tudo! Tudo, tudo, tudo. Exato. Quem comprar até o dia 7 vai receber um e-mail perguntando o nome completo de nascimento e vai ter o número da sorte. O, é, o signo que é mais, que mais da... vai casar, o signo que vai mais ganhar dinheiro, o que signo que vai separar, o signo disso, o signo, daquilo, <laughs> o signo daquilo, o signo daquilo. Vai três horas de palestra que eu nem aguento, cara. Que dia que vai que a pessoa pode comprar já e que dia que ela ah, pode acessar? Vai ter a a partir do dia 18 de dezembro, 18 de, dezembro? Já tá de, novembro. de novembro já tá livre para assistir, boa gente, eu quero saber esses signos aí você, você tá vai bem. amar 3 horas, velho, horas três de, hora. de palestra pega ah, online, você pode assistir de qualquer lugar babado é, Babá, é. obrigada Marcia, mais oh, uma vez amém. adorei muito não sei nem o que eu faço para agradecer vocês duas. Vem, vem. Foi, o, ma vem. foi o maior boom, né? as coisas de vocês, explodiu. Ai, Fábio perfeita. costuma dizer que anos e anos a gente que mais explodiu foi ter vindo aqui. Caraca. É bom que você que está assistindo saiba disso. As meninas, é uma, é uma loucura essa, é o que essas meninas trazem, né, Fábio? E agradecer você. E aí, desculpa, mas eu falo bobagem mesmo. Beijo. Beijo, Beijo. gente. Beijo. Até. <laughs> Até amanhã! <laughs>